por esta noite, por esta oportunidade, nessa audiência pública. Agradecer aos nobres pares, agradecer a mesa aqui composta, né, temos aqui as comissões representadas, também agradecer toda a equipe da prefeitura, em nome da Damila, agradecer a todos, agradecer a todos os representantes da nossa população, todos os segmentos e todos que nos acompanham aí pela rede social. A discussão, todos sabem, né, é a revisão do plano diretor e também a discussão do novo zoneamento, da revisão do zoneamento. Consulto aos nobres vereadores, se alguém quer presidir, por favor, se alguém quiser presidir, fique à vontade. Podemos dar continuidade assim? Nós vamos ter aqui uma breve apresentação, esse projeto está protocolado, tem tanto no site da Prefeitura quanto da Câmara, e nós vamos focar mais aqui na discussão em cima dos mapas, né, para ver as mudanças e a gente tentar fazer com que a audiência tenha um bom andamento e que não se estenda tanto, que não fique tão cansativo a todos. Por opção, né, a Damila, o pessoal da Prefeitura preferiram ficar ali numa posição mais prática para fazerem a apresentação, só por isso eles não estão aqui na mesa. E a mesa está composta desta forma, mas é bom que fique registrado que todos aqui têm o mesmo reconhecimento e o mesmo valor. Pedi, já conversei antecipadamente, né, será lido somente as mensagens dos projetos 31 e 32, para que não fique tão maçante. Nós levamos aí 3 sessões para ler os projetos, então a gente ficaria aqui, amanheceria e não daria conta de ler novamente, mas a transparência é total, está no site, como eu falei, e aqui será lido as mensagens. Damila, por favor, fiquem à vontade. Vai ser feita a leitura pela Damila ou secretário da Câmara? Secretário da Casa. Está na ordem. Quer ler daqui? Só mensagem. O Vandinho é nossa máquina de ler aqui da casa. Projeto de Lei número 31 de 2021 dispõe sobre a revisão do plano diretor implantado pela Lei número 3.740 de 9 de outubro de 2006, na forma que especifique e dá outras providências. Mensagem ao Projeto de Lei número 31 de 2021. O presente Projeto de Lei tem por objetivo a revisão do plano diretor do município de Piedade, outrora instituído pela Lei número 3.740 de 9 de outubro de 2006. Como instrumento normativo básico da política de desenvolvimento. As alterações em questões são necessárias e, de acordo com o artigo 182 da Constituição Federal, é atribuída ao município a competência para definir sua política de desenvolvimento urbano com vistas ao pleno desenvolvimento das funções sociais da cidade e garantir o bem-estar de seus habitantes, usando dessas atribuições e garantindo o processo de participação da população. Assim, o intuito do projeto de lei em questão visa integrar e orientar a ação dos agentes públicos e privados na produção e gestão sustentável da cidade, de modo a promover a prosperidade e o bem-estar individual e coletivo. Deste modo, a adequação da revisão do plano diretor do município de Piedade tem a finalidade a transformação das condições socioeconômicas, legais, físico-ambientais das áreas urbanas, a partir de ações promovidas por agentes públicos e privados, envolvendo a provisão de infraestrutura e melhoria dos serviços públicos e equipamentos urbanos, e a geração de emprego e renda, com vistas à equidade social, à justa distribuição dos investimentos públicos na cidade, à sustentabilidade ambiental, à universalização do acesso à terra urbanizada e bem localizada a todos e à criação de condições de moradia digna. Salientamos que, para ser confeccionada a revisão,
município de Piedade realizou a criação do grupo de gestão de trabalho para realizar adequação e alterações, com a finalidade de coordenar e gerir todos os trabalhos para ser concretizado revisão do plano diretor do município de Piedade. Prefeitura Municipal de Piedade, 8 de julho de 2021, Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Já faço em seguida do plano de zoneamento? Projeto de lei número 32 de 2021. Dispõe sobre um novo plano de zoneamento do município de Piedade e da outras providências. Mensagem do projeto de lei número 32 de 2021. O presente projeto de lei tem por objetivo o novo plano de zoneamento do município de Piedade. Ademais, o intuito do projeto de lei é a regulamentação das normas de zoneamento para o uso, ocupação e parcelamento do solo do município de Piedade, a partir do macrozoneamento definido pelo Plano Diretor do município de Piedade, instrumento básico da política de desenvolvimento do município. Assim, o intuito do projeto de lei em questão visa integrar e orientar a ação dos agentes públicos e privados na produção e gestão sustentável da cidade, de modo a promover a prosperidade, o bem-estar individual e coletivo e do equilíbrio ambiental. Deste modo, a adequação viabiliza a instalação de atividades, adequando-as à oferta de infraestrutura e equipamentos coletivos à população, bem como aos agentes econômicos instalados e atuantes no município. Ademais, o projeto de lei possui condições adequadas à instalação de novos empreendimentos econômicos, garantindo o desenvolvimento sustentável e garantir a qualidade ambiental e paisagística, protegendo os recursos naturais do município. Prefeitura Municipal de Piedade, 8 de julho de 2021, Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Muito obrigado. Quero aqui justificar a ausência de 3 vereadores. A primeira vereadora é a Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Ela não está presente porque já tinha compromissos assumidos anteriormente. Nilza Maria dos Santos Godinho está com problemas de saúde, não pôde estar presente. Vereador Nelson Prestes de Oliveira também passou por uma cirurgia, graças a Deus está bem, mas ainda está de repouso, não pode estar presente. E o vereador Maurinho, acho que deve estar a caminho, até onde eu fiquei sabendo. Pediria ao secretário de obras também que ficasse em pé para que todos possam conhecer. Esse é o novo secretário de obras da cidade de Piedade, o Vinícius. Obrigado, Vinícius, pela presença. Ele também não quis fazer parte da mesa, porque ele não pode ficar, acompanhar como um todo a audiência. Mas obrigado. Temos aqui o Diego também representando o prefeito, né? O chefe de gabinete, o Diego. E todos aí que compõem o corpo técnico da prefeitura, população como um todo, os representantes de classe, engenheiros, arquitetos, né? E todo o segmento, acho que deve ter alguém aqui da área de direito também, enfim, todos que aqui estão presentes, sejam muito bem-vindos. É uma audiência pública, será explanado aqui, depois abrirá para que todos possam tirar suas dúvidas e também sugerir, se for o caso, desde que esteja acobertado por lei. Vamos lá? Oi, boa noite a todos, boa noite, presidente, boa noite a todos os vereadores. Vou dispensar os agradecimentos. Damila, fala baixinho, tá dando para ouvir aí? Tá dando, pessoal, para ouvir? Então tá bom. Tranquilo. Quero agradecer a presença, estou vendo bastante colegas aí de profissão, o pessoal da OAB, dos conselhos de classe, das comissões também da prefeitura. Queria representantes das comissões de meio ambiente, representantes do CMPU. Então, eu queria agradecer a presença de todos, tá? Como todos, né, já foi dito, nós vamos discutir principalmente o plano diretor, tá? Que vai fazer realmente a referência ao macro zoneamento e que vai estar integrado o zoneamento junto. Então, o projeto de lei principal que nós temos lá na prefeitura, que é do plano diretor que demandou essa audiência, é o processo número 4589 de 2019. Então, só para vocês entenderem que desde 2019 está sendo discutido esse tema, né,
nos conselhos e nas administrações que por aqui passaram. Aqui na Câmara é o processo, né, o processo 7735 de 2021 e o projeto de lei 3120 de 2021. Qual que é o objetivo principal? Né? Nosso plano diretor, ele foi feito em 2006, tá? É a lei 3740 de 2006 e desde então nunca mais teve alteração. Tá? Iniciamos a revisão em 2019 e o objetivo desta audiência, né, na fase que nós estamos, é discutir as zonas. Tá? O zoneamento, o mapa, como que nós vamos começar a tratar o nosso município a partir dessa nova lei. Tá? E tem a observação que a gente sempre ressalta, que o plano diretor ele tem a obrigatoriedade de ser revisado a cada 10 anos. Então, nós estamos com um atraso na revisão do nosso plano diretor e temos que correr atrás desse prejuízo, né? Não só pela questão jurídica de um Ministério Público cobrar a administração, mas também para o próprio crescimento do município, né? Enquanto a gente não tiver uma leitura nova e adequada dele, a gente vai ficando para trás entre outros municípios da região. E a questão também que nós estamos na região metropolitana, pode deixar, na região metropolitana de Sorocaba, né? Desde 2017 nós integramos a região metropolitana e o plano diretor tem que se adequar também aos municípios do entorno, né? Ele não pode ser uma coisa isolada, virar uma ilha entre os municípios. Então, ele tem que integrar. Então, aí um pouquinho do histórico, né, o cronograma. Então, em 2019, nós tivemos aquela, igual o vereador Vandy leu ali, tivemos uma comissão, ela foi formada com 7 membros, né, da prefeitura, de todos os setores, né, meio ambiente, agricultura, educação, saúde. E dali em diante se começou o norte das reuniões. E depois chamamos todos os conselhos de classe, né, engenharia, arquitetura, representantes, eu acho que até tem alguns que participaram aqui. Tivemos mais umas 3, 4 reuniões, que onde representantes do comércio, dos prestadores de serviços também. E nesse daí nós começamos a dar um norte para essa revisão do plano diretor. Com esse norte, com alguns temas já elencados, tivemos 2 seminários, tá? No dia 6 e no dia 20 de fevereiro de 2020, tá? Um pouquinho antes da gente começar aí as restrições. E tivemos consultas online, questionários que ficaram à disposição, onde já se começou a tratar um pouquinho das zonas, de bairro. Tivemos uma consulta digital, uma audiência no mês de outubro, onde foi, na verdade, a audiência foi mais para transparecer tudo o que já tinha sido dito, as discussões que foram feitas, para passar isso para a população, né? E nesse interim se iniciou a montagem da minuta, né? Que é uma questão bem técnica, bem jurídica, ela é uma... começa a repetir muitas coisas do Estatuto da Cidade, que é o que norteia o plano diretor, com as diretrizes do que foi discutido nesses seminários. Tá? Então, a elaboração da minuta foi feita, foi encaminhada para a Prefeitura. Agora, nós estamos aqui nessa audiência para ver qual é o resultado desse zoneamento em cima de tudo que foi estudado. Tá? E aí, após essa audiência, sugestões e colaborações de todos os que estão por aqui, né, aqui, pode ser online, depois a gente vai passar um endereço, pode ser aqui com os vereadores também, vão ser feitas as revisões nessa minuta e nos mapas, e se der tudo certo, será feita a aprovação da nova lei, teremos uma nova legislação aí do plano diretor e do zoneamento. Então, os dizeres, né, que o objetivo fundamental do plano diretor, do zoneamento, é ordenar em pleno desenvolvimento as funções sociais da cidade, de propriedade da área urbana e rural. E aí, reforçando novamente que nós temos que atender também a região metropolitana, além do Estatuto da Cidade. Só para relembrar quem participou, talvez vai lembrar até desse mesmo slide, na lei anterior...
Nós tínhamos 6 eixos prioritários de discussão e por onde o plano diretor ele era descrito. Então, ele era bem separado, né? Então, ele falava de zona rural, da regularização fundiária, geração de trabalho e renda, educação, saúde e zona urbana. Então, esses eram os eixos prioritários. E com essas discussões, com esses seminários, foram elencados que os eixos principais seriam agricultura, habitação, regularização fundiária, trabalho, empresa, educação e saúde, cultura, turismo e os itens que ficaram de fora, que é o meio ambiente, o zoneamento, a fiscalização e segurança e mobilidade urbana, eles fazem parte de todos os itens. Eles têm que estar caminhando sempre junto. Então, em todos tem que ter essa leitura. Então, esse foi o que se resultou dessas conversas com a população, né? Então, que teríamos um plano diretor integrado. E aí a premissa, né, o princípio básico desse nosso plano diretor, que é onde norteia o começo do projeto de lei, ele já começa com a melhoria da qualidade de vida dos seus habitantes, a garantia da dignidade urbana, do bem-estar da sociedade, preservação e conservação dos recursos do meio ambiente, ordenamento e desenvolvimento das funções sociais da cidade e da propriedade urbana, a universalização dos direitos da cidade, a universalização da mobilidade e acessibilidade, a sustentabilidade financeira do socioambiental e da política urbana, a gestão democrática e controle social, o estabelecimento de critérios ecológicos, justiça social para a orientação do pleno desenvolvimento das diversas funções sociais da cidade, o estímulo ao desenvolvimento econômico, ao empreendedorismo e à geração de emprego e renda, a busca pela eficiência e eficácia no uso dos recursos públicos, tendo como meta maximizar os serviços prestados aos cidadãos, a busca pela permanente adequação dos serviços públicos, às novas tecnologias, priorizando e aumentar a eficácia da gestão municipal e a democratização, o acesso aos cidadãos, aos serviços e informações do poder público municipal, a proteção do direito constitucional à propriedade, desde que não entre em conflito com as outras previsões legais que estabeleçam sua função social, a busca por soluções e parcerias que viabilizem investimentos privados que contribuam para o desenvolvimento econômico e social da cidade, observando os princípios da oportunidade e conveniência. Tá? Então, toda a lei foi embasada nessas... Toda a lei foi norteada com essas premissas. Tá? Então, em qualquer tema que foi discutido, que está no projeto de lei, ele não vai contra o que está descrito, né, nos objetivos principais. Com isso, além de tudo isso, foram definidos nas reuniões e nos seminários, e até mesmo na última audiência, que tiveram pessoas que mandaram e-mails para a prefeitura, entraram em contato, profissionais, empresários, pessoal do comércio, que foram até o município, até a secretaria lá, ou mesmo ao gabinete do prefeito, né? Então, nós também ficamos em conjunto, ficou definido que a gente ia fazer a revisão do plano diretor, e em conjunto nós vamos também fazer a revisão do zoneamento. Em outros municípios, o zoneamento e o plano diretor, eles são uma lei única, né? Nós temos a nossa lei separada aqui, então nós não quisemos juntar, para não ficar divergente do que já é o corriqueiro, né, do tratamento que os profissionais têm. Mas ela vai ser aprovada em conjunto, porque mudando o plano diretor, automaticamente o zoneamento também muda. Tá? Não tem como fazer isso diferente. Então elas estão tramitando em leis separadas, mas são contíguas no sentido de que trabalham juntas. Tá? Outra coisa que foi determinado pelo jurídico e até por empresários que atuam na cidade, pela necessidade da administração atuar em áreas abandonadas e afins, é a regulamentação de ferramentas de operação urbana.
Tá? Então, se vocês pegarem o plano diretor para ler, vocês vão ver que as operações urbanas previstas no Estatuto da Cidade, elas estão sendo colocadas lá, e já algumas já com regulamentando e outras com a serem regulamentadas sobre lei específica, caso a caso, né? Cada uma com a sua. A demarcação, locais de preempção, então, que fosse demarcado nesse nosso novo zoneamento, as áreas de preempção, para quê? Para conexões do sistema viário, abertura de avenidas, implantação de rodoanel e áreas de afins institucionais. A princípio, foi demarcado nesse primeiro mapa as conexões viárias em cima de estudos que foram realizados durante esse período. Inclusive, muitas das áreas de preempção de abertura de rua foi definido pelo Plano de Mobilidade Urbana, com mapas e estudos encaminhados pelo DR, né, das rotatórias, acessos, que tem um projeto aí, agora a gente só não sabe quando vai ser implantado. Então, o Estatuto é a Mobilidade Urbana, o DR, CMPU, algumas questões de solicitação do CMPU, e uma conexão viária entre as SPs, como se fosse um micro rodoanel, que é uma demanda que vem sendo questionado desde 2009, eu acho que se existe um estudo, e como nunca foi demarcado isso no nosso zoneamento, no nosso mapa, são áreas que elas acabam sendo ocupadas e o município não tem depois como impedir isso, né? A pessoa pede uma diretrizes para fazer uma implantação de um projeto ou mesmo um alvará de construção e o município ele acaba fazendo emitindo esse alvará porque nós não temos restrições legais para isso. Né? Então foi demarcada essas áreas de preempção. E ela é um instrumento um pouco complexo, né? Se ela for aprovada, se a demarcação conforme estão nos mapas, aí tem que ser feito novas leis específicas em cada uma das matrículas que por onde ela passa. Então aí vai ser um estudo um pouquinho mais complexo, tá? Mas que... Dá licença, só um minutinho. Pessoal, eu sei que está um pouco calor. Se alguém quiser água, um cafezinho tem aqui, ó. Está aqui do nosso lado esquerdo. Por favor, fiquem à vontade. Tem água e café ali. Obrigado. Outra obrigação que o município tem, isso é uma obrigação que surgiu durante esses estudos, né, a gente vem sendo cobrado, é a demarcação das áreas de risco, né, seja de inundação ou de movimentação gravitacional. E a demarcação da outorga onerosa, né, que é um direito do município em fazer com que as pessoas que tenham imóveis em áreas que têm infraestrutura façam alguma coisa naquele imóvel, tenham um investimento, né? Porque às vezes eles estão no meio da cidade, ficam ali especulando, e não dão destino ao imóvel. Então, se faz a lei específica, né, em cima das áreas, e depois vai se cobrando IPTU progressivo, e se passa 5 anos, 10 anos, se a pessoa não fizer nada, ela começa a ter um prejuízo financeiro. Então, a infraestrutura que existe no centro da cidade, né, ela tem que ser usada com coerência, né? Então, ela vai ficar a outorga onerosa vai ficar definida no plano diretor nosso aí nas regiões centrais, principal e secundária, que são onde nós temos a infraestrutura mais completa, tá? Aí a gente já começa a entrar nos mapas, tá? Esses mapas eles estão todos disponibilizados no site da prefeitura. E aqui, esse mapa em questão, são 5, 6 mapas que foram apresentados ao município e todas as cidades da região metropolitana de Sorocaba, que é um estudo da leitura e o norte que essa região metropolitana vai ter. Tá? Então,
está bem difícil de enxergar a unipiedade, mas o que mais interessa nesse primeiro mapa que a gente vai apresentar é a macrozona dos usos do solo. Pode apertar mais uma vez. Camila, acho importante falar que se alguém tiver alguma dúvida, também pode, porque ele está lá, está fixado, né? Sim, eles estão, esse daqui em questão está ali, no, é o primeiro do lado de lá, tá? Se vocês quiserem ver, pode fazer anotação, tirar foto, e a gente pode estar orientando nas respostas. Então, eu dei um zoom aqui, a gente deu um zoom no município de Piedade, para a gente ver como que estão, só para vocês entenderem, esse zoneamento dos municípios que estão limítrofes à Piedade, também são zoneamentos antigos, tá? Eles não passaram por revisão até a época que nós fizemos essa leitura em conjunto de todos os municípios da região, esse zoneamento já era existente, eles já estavam fazendo novas mudanças, tá? Fazendo novas expansões, novas determinações. Nós não chegamos a receber nenhum zoneamento novo nesse meio tempo, né, desde que começou esse estudo, da região metropolitana, que são eles que alimentam a gente. Então, assim, só para vocês entenderem, isso daqui é uma característica que já estava sendo em uso, não é uma proposta. Tá? Eles tiveram propostas de adensar, de flexibilizar, ou de algumas... nenhuma delas assim, teve questões assim, de deixar com mais impeditivo. Tá? Então, a gente consegue observar... Nas nossas divisas principais aí, que são acesso a Ibiúna, Votorantim, Salto de Pirapora, que nós temos ali a SP-79 Votorantim e a 250 em Ibiúna, os dois municípios, eles já fizeram o crescimento de zona de chácara, né, ou de zona de expansão urbana, com outros zoneamentos, distritos e tudo mais, até a divisa do nosso município. Tá? E na região de Salto, até onde vai até a região do bairro dos Leites, eles também são todos zona de chácara ali. E nós temos a zona rural e a zona de proteção de recursos hídricos. Tá? Então, essa é uma leitura que nós tivemos uma indicação, não só da região, do pessoal da região metropolitana, de a gente tentar... Não, a gente não tem essa obrigação. Tá? Cada município faz a legislação que achar pertinente. Se a gente quiser fazer uma área de... proteção ambiental e não deixar construir nada, a gente pode fazer, mas eles orientam que a gente tente deixar na mesma linguagem, né? Procurem ter esse entendimento. E nas conversas que nós tivemos nas oficinas, nos seminários, inclusive as pessoas todas opinaram que nós fizemos questionários, eu não sei, teve gente que participou aqui, né? A grande maioria opinou que a gente deveria ter essa continuidade porque é um crescimento econômico para o município. Né? Então, ter essa faixa de crescimento permitido, até porque é uma realidade, é uma situação que acontece de fato e a gente acaba fingindo que não existe. Né? Essa que foi a conversa que nós tivemos. Então, foi essa primeira leitura. E nós temos o nosso primeiro mapa. É aquele mapa mesmo? Não, pode ir para frente. Aí nós tivemos uma segunda leitura, que é a ocupação do solo real nosso, que é onde eu queria chegar. Né? Que eu falo, a gente tem como zona de proteção ambiental, mas o nosso uso do solo real é diferente do nosso uso do solo que a gente tem no plano diretor, no zoneamento hoje. Tá? Então, só para vocês tentarem entender, aonde tem mancha vermelha, cinza, amarela, essas cores que estão... São áreas que existem aglomerados urbanos, loteamentos irregulares, tá? Bairros que têm característica urbana, o que a gente chama de característica urbana? Que tem mais de 100 habitantes, mais de 100 casas, que os terrenos são menores de 1.000 metros, são menores até do que a zona de chácara, tá? Muito deles já tem abastecimento de água, então esses que têm característica urbana têm abastecimento de água. Nós sabemos que dos rurais que tem abastecimento de água, nenhum deles tem esgoto, né?
mas é uma característica que a gente até falou no plano de saneamento, que é uma coisa que compõe o plano diretor, depois lá na parte do saneamento se fala que tem que seguir o plano de saneamento. É, aí tem a... E aí só para a gente ter uma ideia, isso aqui ainda ele não é completo, porque foram colocados aqui áreas que foram demarcadas com algumas imagens de satélite, com processos que existem na prefeitura, tá? Decretos de regularização fundiária, processos que ainda não foram decretados, mas que já existe o pedido para regularização fundiária, né? E regularização pelo Estado. Então, até eu dou um zoom depois na onde tem mais ocupação. Então, olha qual é a realidade do nosso município. Tá? Todas essas manchas aí são áreas que ou elas foram loteadas, estão em crescimento, é onde nós perdemos, não foram aprovadas no município, nós vamos ter que correr atrás disso aí. Né? Seja notificando, multando, embargando e dando condições de que isso daí vire realmente um bairro. Né? Então, a gente tem que saber que a gente tem que levar infraestrutura, tem que levar estrada, tem que levar anel viário, rotatória, escola, tá? Saúde. Não tem jeito, a gente não tem como fugir disso. Inclusive, tem que levar... tem que mapear isso e colocar no nosso plano diretor para que se tenha esse entendimento. Tá bom? Então, esses dois mapas, essas regiões que a gente... Esses dois mapas que antecederam o primeiro mapa do plano diretor, para a gente, que serviu de estudo e justificativa para se criar essa nova macrozona. Com esse estudo, agora vocês conseguem... A gente sobrepôs com o mapa da região metropolitana para se entender. Então, com essa característica que a gente levantou, hoje as macrozonas do município propostas, tá, que são a proposta do plano diretor, elas teriam essa característica. Então, a área de proteção ambiental, que já existe nesse plano diretor atual, ela permaneceria na mesma zona, ela não muda nada. Tá, que é a região da Cachoeira da Fumaça, a região dos parques, ela permaneceria a mesma. Aí nós teremos, na zona rural, teremos dois tipos de zona. A atividade rural e o uso sustentável, que seria aquela região que hoje nós já temos como zona de recursos hídricos. Então, elas seriam mantidas, né, essa zona de recurso hídrico, com algumas brechas, aberturas nela, que seriam onde transpassariam essas zonas de expansão de chácara, que aí a gente vem aqui para baixo, né, zonas de expansão urbana. A zona de expansão urbana não é uma zona urbana. Tá? Ela não é para loteamentos de 300 metros, 200 metros. Ela é uma área de zona de chácara. Tá? Então, ela é permitido um parcelamento de solo de chácara, né? Sem uma necessidade de você fazer uma operação urbana, que são as que os vereadores, acho que a maioria já conhece, né? A questão de transformar a área em zona de chácara. Então, ela dispensa essa atuação e ela passa a ser uma região que precisa ter um novo olhar. Então, ela precisa receber uma infraestrutura, ela é uma área prioritária para chácaras e turismo, né, de sistema de recreio de lazer. Então, ela passaria a ter essa característica, tá, que são essas que margeiam a SP-79, SP-250, a orla da represa inteirinha, margeia também a estrada, agora não vou me lembrar o nome, que vai para o bairro dos Leites. Não consigo lembrar o nome agora. Margeia a estrada do bairro dos Leites até o bairro dos Leites. Então, os bairros que entrariam, que são mais consolidados, que entrariam na zona de chácara hoje, seria o Jurupará e o bairro dos Leites. E até os Ortizes, uma parte do Piratuba, essas áreas virariam zona de chácara. Uma parte do Limal. Existe nessa proposta que foram inseridas aí, nós temos... Eu acho que uns 6, 7 processos de pedido de expansão urbana que estão parados esperando a revisão do plano diretor. Tem uns que fazem 3 anos, uns fazem 2, entraram junto com o plano diretor, foram mapeados aqui. Aí fica essa questão para a gente discutir, né? Eles foram colocados como expansão urbana, porque eles apresentaram matrícula, documentação e tudo mais.
fica a questão de que tem essa linearidade, que é esse buffer que a gente dá na estrada, então, tipo, 100 metros, 500 metros, é a zona de chakra. E existe esses apêndices que acabam ficando, que foram esses pedidos. Então, fica aí uma questão que eu acho que vale a pena, um dos itens a serem discutidos é isso, se nós vamos... Só a título de contribuição, acho que vale lembrar que zona de chakra são lotes a partir de 1.000 metros quadrados. Isso. Eu acho importante dizer, e a Orla da Represa, que também está inserida, além dela ser submetida às leis municipais, ela também tem a questão da APA, né? Que os lotes também a partir de 1.000 metros, mas com um grande diferencial, que onde ela está na APA de Itupararanga, 50% da área tem que ser permeável, ou seja, não pode ter nenhum tipo de construção. É. Então, vamos chegar também mais detalhado nisso, mas é exatamente isso. Daí, nesse mapa de macrozona, então, ele ficou dividido, né? Então, área rural, expansão urbana, área de proteção ambiental e a área urbana. A área urbana, ela foi dividida em urbana consolidada, que é a área central, Vila Moraes, esses bairros que são mais consolidados, né? Urbana e requalificação nós não temos no município, mas eu mantive ali, porque no próximo momento a gente pode necessitar dessa demarcação. Tá? Áreas urbanas, urbanas em adensamento, elas são essas áreas que a gente transformou em expansão urbana, e tem um bairro aqui, um núcleo ali, esses núcleos informais que fizeram com que a gente crescesse um pouco isso, e eles têm essa característica urbana aí, então entra o bairro dos Ortizes, os Godinhos, que são núcleos consolidados, mas o entorno dele, né, esse entorno dele aí, ele é uma área é uma área de adensamento, e aí o entorno, né, um pouquinho mais além, a gente entra nessa parte urbana em desenvolvimento. O desenvolvimento que são esses vazios que a gente tem, né? Então, a gente tem esses vazios aí, como nós vamos ter que levar uma infraestrutura para um bairro, o plano de saneamento está aí, então esses vazios aí, qual que é o intuito? Que a gente flexibilize, permita que um investidor que queira fazer um parcelamento de solo dentro das normas, usem essa infraestrutura. E por que a gente já propõe essas zonas de desenvolvimento e junto com essa zona de adensamento? São áreas que a gente vai ter que começar a prever o sistema viário melhor. Ruas mais largas, uma avenida para chegar, uma avenida para voltar. Então, a gente começando a ter essa leitura, a gente começa a ter esse planejamento. Tá? Então, não mudou o perímetro urbano em si. O perímetro urbano em si não mudou. Tá? O que mudou que foi, se criou as zonas de chácara, né? A zona de expansão urbana, não se aumentou o perímetro urbano. Dentro do perímetro urbano, nós vamos mais para frente, eu vou explanar um pouquinho sobre as novas zonas, que aí entra também a questão do zoneamento. Então, agora, no nosso seu próximo anexo que tem no plano diretor, ele vai falar sobre a questão ambiental, que é uma demanda também. Nós temos que ter um plano de macrozona de uso do solo, macrozona ambiental e o macrozona de uso urbano. Então, só para a gente ter um norte, no município nós temos duas áreas demarcadas pelo Estado como área de proteção. Essa daqui é o Parque Estadual do Jurupará, que é aquela região da Cachoeira da Fumaça. Apesar do parque ele pegar um pedacinho bem pequeno, o parque mesmo, dentro do município, mas a zona de amortecimento do parque pega toda aquela região que a gente conhece como zona de proteção ambiental nossa. Então, por isso que a gente manteve ela intocada, tá? Porque ela é uma zona de proteção ambiental do Estado. Se a gente começar a flexibilizar o uso do solo ali, nós vamos ter problemas depois, questões ambiental do parque, tá? Então, só para vocês entenderem, onde está o círculo ali, que é o parque mesmo é onde é coloridinho, verde, amarelo, verde claro. Essa zona meio rosa em volta é toda a zona de amortecimento. Ele não pertence ao parque, mas ela é uma área protegida. Tá bem?
pode passar o próximo. Aí, esse mapa já é da APA de Tupararanga, né, que é a APA, a tão famosa APA de Tupararanga, que está sendo bastante discutida nesses últimos dias aí, por causa dessa escassez de água, né? Então, nós não usamos a água de lá, assim como tantos outros municípios, mas nós fazemos parte da área de preservação da APA, porque nossas bacias mandam água para a APA, tá? Então, a região da APA que nós estamos, a gente está bem num cantinho aqui, pega uma região bem pequena do município, que é a região da Orla da Represa. Nós temos uma topografia, logo depois da represa, ela já vira outra bacia, né? Então, aonde foi demarcada a zona de expansão urbana como zona de chácara, tá? É exatamente onde passa a região da APA. Por quê? Que lá eles têm muitas restrições para a questão agrícola, né? E já existe a característica lá de chácara. E quando você faz um empreendimento, como o presidente falou, um empreendimento, quando você vai fazer lá, lotear, você já perde 50% para a área verde. Tá? Então, hoje, a preservação, um empreendimento feito regularmente, com todos os regramentos e normas, ele acaba protegendo muito mais a APA do que a agricultura. Infelizmente ou felizmente, não sei, porque também é uma característica da região, porque vai trazer muito emprego, né? Nós estamos vendo aí um empreendimento que já se instalou na região, que já iniciou várias obras, né? Já está gerando emprego aqui no município. Só de taxas de projeto, são casas muito grandes, né? Então a gente vê, eles sempre vão procurar profissionais, a gente manda falar na associação, né? Eles querem engenheiro para trabalhar, querem funcionários para trabalhar, e a gente sempre encaminha para o PAT, para a associação, e inclusive os que estão em implantação, eles têm a obrigação de contratar mão de obra local, eles têm a obrigação de fazer treinamento, que isso faz parte do estudo de impacto de vizinhança e do compromisso, né, de implantação do loteamento. Então, assim, por esse lado é muito bom. Então, eu acho que é uma característica que já acontece, mas tem um lado econômico bom para o município, vai gerar PTU, né? Então, a gente precisa começar a enxergar aquele lado também, aquela região também, a questão viária, a questão das avenidas e a questão que são as áreas de preempção que a gente está citando no zoneamento aí. Então, o mapa, com essas informações todas que foram levantadas, ele se dividiu em três áreas de proteção, né? A área de proteção ambiental, que é aquela região, na região sul do município, Cachoeira da Fumaça, que é a área do plano de manejo do Parque Estadual do Jurupará, ela é uma área de preservação. Ali a gente sobrepõe, embaixo é onde o parque faz parte. Aquela parte mais é uma chura sobreposta, na verdade, se vocês pegarem o mapa no site e derem um zoom, vocês vão conseguir enxergar que é uma chura sobreposta no verde escuro, que são as zonas de manejo. Então, você vê lá em cima também, perto da represa do Pararanga, lá no norte do município, que também ela tem uma chura meio verde. Não é porque ela é a mesma zona, são zonas diferentes, porque são planos de manejo diferentes. Tá? Mas ambientalmente são áreas protegidas pelo Estado. É isso que a gente observa nesse mapa. Tá? E tem o uso sustentável, que são as áreas demarcadas pelo município. Então, a gente colocou como uso sustentável a zona de conservação de manancial e mantivemos o plano de manejo da APA também como área protegida. Só para fazer uma observação, quando a gente ampliou essa zona de chácara, que a gente fez um anel em torno do município e nessas duas, três vias que a gente falou. Na região que fica a região que fica aqui, as nossas nascentes do Rio Pirapora, a gente também criou a gente vai criar um uso diferente. Ele tem que preservar também e deixar mais permeável, como se fez a APA. Tá? E as demais zonas têm outras características, mas essa região que faz essa volta aqui embaixo, ela tem toda essa característica ambiental, tá bem? E um outro mapa, que
que foi citado lá no começo, que é uma característica que a gente tem que pôr no nosso mapa, é a carta de susceptibilidade. Quem fez esse estudo? O estudo foi feito pelo IPT e foi entregue ao município em 2019. Com essas manchas que eles apresentaram, a gente pegou um mapeamento das áreas de alto risco e mapeamos no nosso município. Então, são zonas que elas vão ter que ter uma atenção especial. A hora que a pessoa entrar com um pedido de empreendimento ou qualquer coisa do tipo, vai ter que se fazer um estudo, né, um estudo melhor, vai ter que se apresentar um laudo ambiental, ou mesmo, dependendo do caso, aí não se pode ocupar. Tá? Então, essas manchas foram colocadas sobre o mapa do zoneamento do município. Vocês vão ver que tem umas achuras perdidas em cima, assim, azul, meio marrom, são áreas problemáticas. Tá? Foi feito em cima do mapa do IPT, né? A Defesa Civil Municipal teria autonomia até de demarcar novas áreas, mas até, como não foi refeito, além do IPT, não foi refeito nenhuma demarcação nova, não se acrescentou nada. Mas são manchas que podem ser mudadas, né? Lógico que terem que fazer um projeto de lei, passar pela Câmara, mas justificar, mas elas podem ser, são zonas que podem ser colocadas futuramente, a qualquer tempo, assim como qualquer outra zona que pode mudar, desde que se tenha todo o trâmite legal, né? Essas zonas também podem ser mudadas. E aí, o mapa da macrozona urbana, tá? Que aí entra essa questão do zoneamento, está meio pequeno demais ali, não sei se a gente vai conseguir ler. Mas, para quem conhecia o nosso zoneamento, a gente tinha área central, residencial mista, predominantemente residencial, zona central, zona comércio atacadista, corredor de comércio serviço, corredor de comércio indústria, zona de conservação ambiental, zona rural, zona de conservação de manancial e algumas áreas de expansão urbana, que são as zonas de chácara. Tá? Com essa nossa revisão do zoneamento, nós vamos ter todas essas zonas novas aqui. Será que ele fica melhor? Não vai dar para ler, mas eu vou ler aqui de cima para baixo para vocês entenderem, tá bom? Esse mapinha está nesta lateral aqui, se alguém quiser dar uma olhadinha, está mais legível, né? Então, nós vamos ter, a partir desse novo zoneamento, dessa mudança do plano diretor, a gente cria essas zonas, e essas zonas elas passam a ser permitidas no município. Em outras situações qualquer, elas podem ser mudadas sobre nova lei, né? Não necessariamente precisa mudar o plano diretor, pode se mexer no zoneamento, desde que obedeça aos regramentos do Estatuto da Cidade. Então, vamos passar a ter zona central principal, que é essa zona azul bem escurinha no centro, zona central secundária, que é um anel que se forma em torno do centro, que são regiões que a gente já tem avenidas, né? Vamos passar a ter várias zonas residencial mista, né? De baixa densidade, tipo 1, de baixa densidade tipo 2, tá? Que são essas, são as cinzas, né? De média densidade, qual que são as diferenças? Tá? O tamanho do lote. Tamanho do lote e tamanho da testada, né? Então, a zona residencial mista 1, ela pode lote de até 250 metros com testada de 8 metros. A residencial mista baixa densidade 2, ela pode lote de 200 metros, testada de 8 metros. A zona residencial mista 3, de baixa densidade, lote de 200 metros, testada de 8 metros, mas ela tem uns usos diferentes depois no texto. E a mista residencial 4, ela permite lotes de 150 metros com testada de 7,5. Quer dizer, são lotes bem populares. Tá? Elas foram colocadas em áreas de bastante, que tem infraestrutura, que estão bem próximas ao centro, com características semelhantes do entorno. Tá? Muitas delas até a pedido de empreendedores e que já têm essa questão de querer investir, e que é uma característica da região, e outras foram demarcadas até
pela proximidade de infraestrutura, de sistema viário, tanto da questão do estudo de mobilidade urbana, e assim por diante, tá? E foram assim definidas com várias pessoas com o CMPU, em discussões nos seminários também foram apontados lugares para demarcar esses tipos de zona. E aí tem a predominantemente residencial, que são lotes de 300 metros, estado de 10, tipo 1 e tipo 2, que é 250 metros e 10 de frente também. A zona industrial continua com a mesma característica, que são lotes mínimos de 2 mil metros e 25 de frente, e foi criado dois gabaritos de corredor de comércio e serviço. Um gabarito 1 e o 2. Lá no texto da lei, vocês vão entender que a 1, ela permite alguns usos... A 1, ela permite usos menos restritivos, né? Que, vamos imaginar que um caminhão pequeno, normal, atende, então são zonas de corredor de comércio e serviço que se implantam normalmente na área central aqui, não precisa de nenhuma avenida, nada. A corredor de comércio e serviço 2, ela já tem uma característica para receber carga maior, tá? Então ela já tem um recuo obrigatório maior, né, do prédio, e algumas diferenças nesse sentido. O corredor de comércio e indústria... Camila, por favor, não ficou bem claro para mim. Lotes com 7,5 de frente, medida 250 metros quadrados. 150 metros. 150 metros. Esse cinza bem escuro. São bem poucos pontos que demarcaram. São bem perto do centro. Aqui no filme. 7,5 por 20. Não dá para ver a diferença direito. Mas essa região aqui, ó, do Paulas e Mendes. Toda essa região do Paulas e Mendes, estão vendo? Marrom escuro, cinza escuro. Tá? Inclusive tem uma área de preempção que passa no meio dela. Esses parâmetros... Não precisa, a pessoa não precisa fazer um empreendimento desse porte, mas ele como ele está nessa região, ele existe essa aptidão. Né? Foi o que foi demarcado. Está no anexo 5 do projeto de lei 32/2021, que é do zoneamento, novo zoneamento, tem especificado todos esses parâmetros, anexo 5. É uma questão, assim, ponto a ponto... Né? Então, eu acho assim, foi discutido, foi colocado, foi mudado. Esse já é o terceiro ou quarto mapa que nós temos aí. Mas, assim, nada impede que sejam feitos novos apontamentos, novas demarcações, novas limitações, menor, né? Aqui pode, aqui não pode. E por que foi colocado aquela área na parte de Paulas e Mendes, se eu não me engano, foi por causa que ela está muito perto do centro, tem a necessidade de se criar uma avenida que interligue, que atravesse essa região, que liga o Paulas e Mendes com quase a saída da cidade. Existe essa demanda no plano de mobilidade, nos próprios conselhos que vem falando e tudo mais. Então, se você tem a intenção de fazer uma avenida, essas áreas de preempção são 30 metros no mínimo, que vão ser especificadas. São grandes avenidas. Então, se propõe uma característica de uso mais adensado, para usar o sistema viário que vai ser proposto. Tá, essa é mais ou menos a ideia. Essa região é de próximo da ICIL, ao antigo Papilon, aquele trecho ali. Isso? Isso. Que ela está bem perto do centro, de fácil acesso, porém ela não tem um sistema de viário adequado ainda. Então teria que ser feita essas interligações. A hora que você vem com essas propostas, inclusive eu acho que no plano, no zoneamento, fala de criação de avenida, de maior gabarito, tudo isso está previsto na própria zona também. Tá, ela não é... Na verdade, eu fiz a pergunta porque eu não consigo visualizar no mapa. É esse cinza mais escuro, você consegue apontar ali? Né? É que tem dois cinzas aí, os dois estão dentro? É esse cinza e um que fica bem isso tem aí. Duas bolas, essa é onde? Não consegue aumentar o zoom? Ele tem um mapa aí depois. E assim... Depois a gente abre só esse mapa, se for o caso, para discussão.
Mas é essa região ali na beira da SP-250, tá? Esse local seria ali, passando a antiga escola Tessari, né? Aquele espaço todo vago que tem. É esse sim, local, ali, né? Sim, ali sim. É, esse cinza para cá, sim. E aonde nós já temos dois projetos de social, né, de casa popular. Está inserido aí a questão das casas populares do Bom na Pastor e na Boleslava. É, Bom Pastor e Boleslavas, aí pegou aquele miolo. Tá. Tá? É uma área de... Agora eu consegui entender. Tá? E vai até a SP, aquela região ali. Tá? A outra região que foi demarcada, de frente para a SP-250... Depois da... Quem está indo para 250, onde tem uma curva grandona ali. Onde está a Serraria do Quinho, naquele miolo ali? A Serraria do Quinho, não. A SP-250, que vai para Ibiúna. Mas como Paulo Zimendes está lá, lá não tem como você ir para Ibiúna. Não, onde está o mousezinho ali, ó. Põe naquela de cá, aqui, ó. É aqui é esse loteamento em amarelinho, aqui, para cima. É o Alpes... Piedade, Alpes de Piedade, tá? Que faz tá de frente para a SP-250, Cabo Giro. É o acesso que tem pelo Parque Ecológico, essa mancha? O Parque Ecológico tá... É, mais para cima um pouco. É, o Parque Ecológico tá bem em cima aí. Essa área está encostada na SP-250, a linha rosa é a SP-250? É, encostada na SP-250. Tá? Está aberta a discussão, isso aí foi em cima do que se discutiram, marcar essa área, porque é uma área próxima à SP, de fácil acesso, infraestrutura, né, para levar infraestrutura, mais infraestrutura para a região... Pegamos também a demanda porque um empreendimento desse porte tem que ter um investimento alto em infraestrutura, né? Então, você puxa a infraestrutura para esses lugares e se atende mais regiões do município. Não. Tá? Aí, esse um que está bem clarinho, ele está meio amarelinho aqui no mapa, na verdade, ele é um cinza bem claro. Essa região aqui, residencial mista, normal, é... Essas zonas são residenciais. Esses risquinhos laranjas são as áreas de preempção que a gente demarcou, a serem feitos estudos depois caso a caso, né? Mas elas ficam demarcadas, se for aprovado, elas têm que ser feito o estudo. Elas têm que ser feito o levantamento das matrículas, foi feito mais ou menos pela topografia, mas aí tem que ser feito estudo, qual que é o investimento, chamar proprietário, registrar na matrícula essa preempção, tá? É toda uma questão jurídica que vem depois. Tem algumas preempções que foram demarcadas pelo plano de mobilidade urbana, só que como não faz parte do plano de diretor, nem do zoneamento, a gente acabava ficando meio de mão atada de fazer algum impeditivo ou exigir alguma coisa naquela região, um recuo, alguma coisa. Então, eles estão sendo demarcados aí. Tá? A SP-250 e a SP-79, as duas viram corredor de comércio e indústria. Apesar de estar em frente à zona de chácara, ela tem um regramento diferente, que se ela for ter o uso industrial, tem que ter avenidas no entorno, algumas características diferentes. Então, toda a região que tem a zona de expansão urbana, né, e área urbana, ela é demarcada como um corredor de comércio e indústria. Para a região... Não é até a limite do município, então? Não. Na região de Itapiraí, que é a área rural, não é a zona de corredor de comércio e indústria. Nem até um ponto... Oi? Nem até Vila Moraes? Não, a Vila Moraes está dentro da área de expansão urbana, tá. E urbana, então até tá. Lá sim. Por isso que eu perguntei, se ela é até o limite do município ou até o limite da expansão urbana? Até o limite da zona de chácara. Onde tem zona de chácara, então a SP-250 até Ibiúna é, até Votorantim é, e para a região de Pilar do Sul ela não é, até Pilar do Sul. E para Itapiraí, ela não é até, ela só até onde vai a zona de chácara. Ok.
tá? E aí tem as manchinhas que eu acho que não dá para ver direito, mas está demarcada as áreas de preempção, a área de uso sustentável. Eu acho que seria mais fácil ou cada um pegar, tem um QR Code nos mapas aí, baixar no celular, né? Ou pode dar uma olhadinha nos mapas que estão pendurados para a gente poder discutir alguma coisa. Então é isso, é um resumo de tudo que foi feito nesses 2 anos aí de estudo, tá? E a gente está na reta final aqui. A gente vai colocar à disposição, né? A gente está à disposição lá na secretaria para estar respondendo questões, para estar, se for necessário, a gente abre uma nova discussão com mais especificidade em algum ponto. Mas assim, já foi debatido várias vezes. É que agora vem uma parte de marcação das zonas que foram definidas em reuniões e estudos e tudo mais. Até vocês viram que a gente usa a questão da realidade, né? Já está ocupado, já está com loteamento. Então, vamos puxar essa característica para incentivar que se faça correto e para que a gente tenha essa visão de levar a infraestrutura. Eu vou citar uma situação que eu passei um tempo atrás. Eu fui num bairro, eu estava conversando com uma moça, ela falou, por que não vem aqui água? Por que não vem não sei o quê? Por que não vem esgoto? Eu falei, olha, porque para o Estado, vocês não existem no mapa. Vocês estão numa área de rural, vocês não são um bairro igual desse tamanho que a gente vê aqui. A gente não tem nem, no mapa do nosso município, não tem nem a demarcação dos núcleos, né? Então, a gente precisa entender a nossa realidade, né? É o que eu sempre falo, não adianta a gente querer mascarar, a gente tem que ver qual é a realidade, correr atrás do prejuízo e pôr uma fiscalização pesada e conseguir verbas para a gente conseguir realizar esse novo uso de maneira correta, né? Porque você vai nesses núcleos de ocupação irregular, já tem um monte de casa, só que como é irregular, eu não tenho um uso lá. Eu não falo se precisa de recuo frontal, recuo lateral, quanto que pode ocupar, quanto que tem que deixar permeável, quanto não precisa deixar permeável. Então fica pior do que está, né? Porque ele não se tem uma visão do que é real e do que pode. Então a gente começa a pôr regramentos, talvez tenham muitos parcelamentos que eles não vão nem se adequar à atual a questão que a gente está propondo aqui, eles já são mais complexos do que a situação que a gente está propondo aqui, mas a gente cria uma característica de tentar chegar no meio termo, né? Então, assim, eu nesse momento, eu vou até pôr a palavra para quem quiser falar, quiser questionar, porque é bem extenso, bem complexo, e eu acho que cada um vai ter uma visão. E a gente tem que pôr tudo no papel para ver se vamos dar continuidade, vamos ter mais alguma mudança, ou melhorar, mas a gente precisa começar a enxergar isso. Eu até brinquei outro dia, falaram assim, vai ser a última audiência? Eu falei, eu espero que sim, porque a gente precisa começar a enxergar. Se precisar, a gente refaz a revisão do plano diretor do zoneamento ano que vem de novo. Mas a gente não pode deixar de cumprir isso aí, né? Lógico que a gente não quer fazer nenhuma coisa que prejudique ninguém, né? Que seja prejudicial, mas que a gente precisa dar esse primeiro ponto para a gente mudar a realidade do município, porque quem quer fazer certo encontra muitas barreiras no nosso zoneamento, no nosso plano diretor atual, né? Então, as pessoas que querem investir corretamente estão com os projetos empilhados lá. Eu sou testemunha que eu tenho os 8, 9 na minha mesa, seja para loteamento urbano, seja para loteamento em zona de chácara. Estão parados porque a legislação não permite. Damila, podemos abrir para questionamento? Sim, fica à disposição. Nós temos aí, passado de 1 hora já da audiência, né? Foi explanado tudo aqui e existem inúmeros detalhes, obviamente. Antes de abrir para as perguntas, para os questionamentos, eu acho importante a gente deixar registrado aqui que é um momento ímpar para o município. O plano diretor foi construído pelos colaboradores da prefeitura. Ou seja, por pessoas que conhecem de fato a realidade do nosso município. Um plano desse, muitos municípios gastam mais de 500 mil de reais contratando empresas
para desenvolver. Não foi o caso desse. Talvez seja o porquê, né, de tá aí desde 2009, uma discussão muito mais próxima, porque são os arquitetos, os engenheiros, todo o corpo técnico da prefeitura envolvido, mais de 2 anos de discussão e inúmeras reuniões que eu também participei, né, todos puderam contribuir. E o momento agora é exatamente para isso. É, então, a gente vai abrir a palavra aí, né, a todos. Certamente os vereadores vão querer fazer as perguntas também. Podemos abrir para a população primeiro e depois a gente, pode ser? E a gente, na medida do possível, vai ajudando a sanar também as dúvidas. Pode ser, sim. Quem quiser, por favor, ó, a Edilaine, ela está com o microfone. É, identifica, fala o nome, por favor, o segmento e pode fazer aqui as perguntas. Quem quiser ser o primeiro, é só levantar a mão aí que o pessoal está aí atento. Está desligado, Uruk. Boa noite a todos. Boa noite. Eu gostaria de fazer uma pergunta a respeito de... Foi comentado a respeito de avenidas, expansão da avenida. E o que realmente a gente vê na cidade, não ocorre isso, entendeu? Então, por exemplo, aqui mesmo no Scutiano, está saindo uma extensão de uma avenida. Ela não tem uma largura boa de avenida. E a gente já tem um problema que as avenidas dos Cutianos já não são, já não tem condições de absorver o trânsito que tem hoje, entendeu? Então eu penso assim, que a gente deveria focar mais no que nós já temos hoje do que expandir, entendeu? Então nós já temos vários problemas, por exemplo, loteamento popular. Não tem loteamento popular. Aí você pega as vicinais que tem hoje, tem vários pessoal vendendo lotinho. E o pessoal construindo casa pequena, barraco, um monte de coisa. Então, o que que vai acontecer? A cidade, ela vai se estrangulando, ela não fica numa... Você não tem um plano diretor adequado, com, entendeu? Então ela vai... E outra coisa, loteamento também... Antigamente, por exemplo, você faz um loteamento hoje, você tem área verde, área institucional, tudo bem, dentro da lei. Só que o que acontece? A área institucional não é uma área nobre. A área verde também não é uma área nobre. Você pega uma Vila Olinda, a área da Vila Olinda hoje é uma praça. Você pega o Guatambu, é uma creche. É uma área nobre no loteamento. Entendeu? Então, esse tipo de coisa que a gente devia procurar, tentar ajustar dentro do... Porque a gente precisa do loteador, a gente precisa do empreendimento, entendeu? Mas digo assim, a prefeitura tentar pegar mais para ela também, entendeu? Então, por exemplo, um exemplo. Eu não sei aqui, tem esse loteamento aqui perto do cemitério. Não tem nenhuma parte de uma área que dê para fazer lazer para a população. Eu acredito que não. Aquele lá em cima, lá no aquele loteamento que foi feito ali perto do Xavier, também não deve ter nenhuma área nobre de institucional. Então, esse tipo de coisa a gente deveria colocar, tentar colocar, né? Porque eu acho que daí a gente vai melhorando o que a gente já tem. Porque isso que eu estou falando, são loteamentos antigos. As ruas antigamente, você pega, por exemplo, uma rua do Parque da Torre, a largura dela. Você pega uma largura de uma rua da Vila Olinda, a largura dela. Entendeu? Então, e as outras que vai saindo, vai sendo tudo minúsculo. Entendeu? Daí você pega uma área institucional, não dá para você fazer nada. Você pega uma área verde, e depois também a prefeitura, ela não tem controle, eu acho. Aonde que tem área institucional, aonde que tem área verde. Às vezes deve ter alguma área boa, tudo que dê para você fazer as coisas, e às vezes nem sabe que tem. Então, eu acho que a gente devia pegar na parte que a gente já tem hoje, entendeu? E tentar melhorar essa parte que a gente tem hoje.
Ninguém é contra desenvolvimento ou nada. Por exemplo, vai desenvolver várias chácaras, certo? Será que o serviço público vai dar conta de lixo, de um monte de coisa, se ficar muito longe? Então, tem um monte de coisa que eu acho que a gente tem que ter um equilíbrio, né? Entendeu? Eu penso dessa forma. Então, a parte de esgoto mesmo, saneamento básico, Piedade tem esgoto, mas esgoto e a maioria vai para o rio. Ah, tem esgoto? Tem, mas vai para o rio. Então, esse tipo de coisa que a gente devia melhorar no que a gente já tem, eu acho. Tentar colocar no plano diretor alguma coisa nesse sentido. Vai fazer um loteamento, tentar pegar coisa melhor. Tem que ter uma avenida, tem que ter isso, tem que ter aquilo, tentar melhorar. É isso que eu queria falar. Obrigado, Uruque. Para quem não conhece, o Uruque é engenheiro, né? O Uruque já foi secretário, né? Diretor à época na prefeitura também, né? Conhece o município como um todo. Eu quero falar aqui, baseado nos seus apontamentos, Uruque, fazer a minha colocação, né? Temos problemas já herdados de antigamente, né? Que a gente só vai conseguir soluções para esses locais se existir novos empreendimentos dentro da lei, regularizado. Esse é o caminho. Com os impostos gerados, né, com tudo que o empreendimento traz para o município, aumenta a receita, e aí sim nós conseguimos pegar uma avenida, como foi citada, dos Cotianos. A Avenida dos Cotianos só tem um jeito de deixar ela mais larga, é desapropriando. Não existe outra possibilidade, infelizmente. Existem alguns erros, talvez até da nossa parte sim. Né, teve mais empreendimentos desenvolvidos para aquela região. Um deles é o CDHU, né, que está sendo feito lá. Nós não temos nem calçada para andar e chegar até lá. Isso é um ponto. Né? Os clandestinos, eu acho que não dá nem para a gente considerar no plano diretor, porque é vergonhoso que o município do nosso porte tenha mais de 120, hoje deve estar em 150 loteamentos clandestinos. Loteamento clandestino, vem uma pessoa aqui, compra a terra, vende a terra, pica, faz lote, abre rua e depois o povo vem aqui, vai na prefeitura, quer brigar, a gente chega a receber até ameaça porque não tem água, não tem energia elétrica, só que antes dele comprar o lote, ele não perguntou aqui na Câmara nem na prefeitura se era regular. Aí você procura quem vendeu, nunca mais você acha. Porque esse tipo de gente, ele migra de uma cidade para outra e deixa o problema para a gente. Mas a gente tem que frear isso, meu ponto de vista, e a gente tem que sim desenvolver o município, expandir o município, porque essa nova visão que vai trazer a receita para a gente cuidar da situação já existente. Essa é a minha contribuição, mas respeito totalmente também seu ponto de vista. Acho que a Damila pode falar tecnicamente. Tudo bem, Uruque? Bom, a sua colocação é perfeita, a preocupação que a gente tem no dia a dia lá, né, você já viveu isso. Vou colocar assim, alguns pontos, né, no que você falou, o que é a realidade nossa. Você falou da questão de coletar lixo nesses bairros novos, a gente já coleta lixo. Quem paga o lixo dessa coleta são as pessoas que pagam o IPTU aqui na área central. Então, esse lixo coletado já é pago. O município é que faz a coleta do município todo. Vocês podem estar por caçamba, depositado. A gente tem problema de denúncia que lixo acumula, mas o município já faz essa coleta, já tem que dar destino, já tem que levar para o aterro e assim por diante. E já paga por isso. Tá? Então, na questão da expansão de chácara, aí se a gente tiver regulamentado, é melhor, porque a gente vai poder cobrar a taxa de como área, não é o IPTU, zona de chácara cobrada é uma taxa de zona de chácara, é diferente do IPTU, e ela pode vir com uma taxa de lixo. Quer dizer, vai ser um alívio para as pessoas que estão aqui dentro de parcelamentos aí, que as áreas institucionais ficavam lá no fundo, na grota, né? E a partir de 2008, 2000, acho que 2010, assim, nós começamos a exigir que o parcelador entregasse a área sem árvores, tá? Isso foi os que começaram a aprovar a partir disso, né? Sem árvore,
limpo de vegetação, porque a gente não precisa, não pode ter uma área institucional com impeditivo ambiental, né? É, e de frente para a avenida, que tem uma dimensão proporcional, né? 40 por 60, alguma dimensão que se dê para fazer alguma coisa, não aqueles cantos de lote. Com exceção de alguns parcelamentos que são muito pequenos, que a área institucional é 800 metros, alguma coisa assim, que acabou se passando algum detalhe desse tipo. Aí, então, isso é uma característica que a gente vem pedindo, que ele entre inclusive terraplanado, né? É, então, isso realmente é uma preocupação sua, é uma preocupação da Secretaria, só que a gente não tinha previsão, né, em lei, né? Agora, no nosso plano de zoneamento, a gente está tendo essa previsão. E as áreas verdes, não tem o que fazer, normalmente a maioria são áreas que já existem matas, elas são obrigadas a manter, né? Acaba se fazendo o desenho do empreendimento em volta daquela mata, e se não tiver a área de mata suficiente, se faz um reflorestamento. Tão atual hoje, as áreas verdes poderiam ser cadastradas. É, nós temos, porque eu ia concluir isso. Nós temos, a partir de 2017, foi implantado o SIG no município, né? Que foi feito o voo, foi feito o cadastro georreferenciado do município todo. É um banco de dados do município, tá? Vou falar para ele, para vocês assim, eles estão ainda sendo cadastrados, ele está sendo alimentado ainda, do dia a dia, né? Nunca se conseguiu parar uma equipe inteira para fazer uma alimentação, alimentar ele de uma maneira e ficar 100%. Então, hoje ele ainda vem sendo alimentado no dia a dia. Se cadastramos todas as áreas institucionais, cadastramos todas as áreas, descobrimos áreas públicas invadidas, arrumamos um monte de problema para a gente. Tá? Aí veio a REURB, a gente está tentando enquadrar a REURB para pelo menos o município ser indenizado quando não for de interesse, então a gente está mexendo nisso, mas é um trabalho árduo aí para frente, a gente descobriu muita área pública invadida. Porque eu acho que daqui para frente vai ter que ser diferente, eu acho que o município vai ter que pegar essas áreas que estão ociosas, principalmente as que não tem vegetação, mata, e começar a preservar, porque do jeito que está desmatamento e as coisas, se não correr para preservar e plantar, sim, pelo menos o município deveria fazer. Por exemplo, eu tenho uma área verde aqui, tem área verde lá do Horto, sim, aquela área verde do Guatambu, tem várias áreas verdes que entendeu? Mas o pessoal vai limpando, invadindo, fica larga, fica abandonada, né? Entendeu? Tem vários lugares que dá para fazer, que dá para colocar, você não vê parque, né? Não tem parque, aqui não tem nenhum parque, entendeu? Então, acho que devia pensar nessa parte aí, porque da maneira que está ficando hoje, daqui a pouco não vai ter nada, né? Água principalmente, nascente, né? Não tem mais. Contribuir nesse sentido, tem um requerimento que é dessa casa, né? A prefeitura pediu mais tempo para responder, que a gente pergunta exatamente isso, onde são os próprios municipais, né? Onde estão os patrimônios do município, que verdadeiramente não se sabe, né? Não sabe onde está. Não sabe 100% onde está, né? Isso. Sabe um ou outro, usou-se os melhores, né? E o restante, às vezes, está invadido, né? Logo no início do mandato, eu fiz esse requerimento, foi aprovado por todos, isso. E a gente tem, a casa tem exatamente essa preocupação, Ruk, em saber. Até... E tem lugar, né? que é valorizado. Até naquele zoteamento na beira da represa, tem área que é da prefeitura, sabia? Sim, inúmeras. Uma delas é 90 mil metros, tem conhecimento que é do novo empreendimento. Isso. Então, pelo menos tem esse, né? E hoje eu estava conversando, nós estávamos conversando, eu, Vande, Baiano, uma reunião com o prefeito, numa cidade vizinha aqui, o que ele vai fazer? Muitos estão fazendo isso. Hoje mudou muito, né? Antigamente empurravam aí próprio municipal no pior lugar que tinha do empreendimento. Isso. Esse que você citou aqui, Ruki, em frente ao cemitério, posso falar com precisão, porque eu trabalhei lá na aprovação e tudo mais. É, a área que ficou para o município, considero eu a área mais nobre do empreendimento. Não, isso que eu falo, aí que teria que ser, né? Ser dessa maneira. Está lá em topografia, ela é a melhor que existe. Ela não está aqui às margens da estrada, mas como lá é dotado de toda a infraestrutura, por escolha da prefeitura, ela ficou uma das áreas que
que dependendo da construção, muito pouca terraplanagem para poder implantar. Né? Só que o que acontece? O município daqui uns dias libera para obra e tudo mais, constrói. Se a prefeitura não fizer nada lá, pelo menos um gramado e colocar uns equipamentos lá, dá a impressão que não tem dono. É, tem que ter uma área de lazer, alguma coisa. Tá bom. Obrigado. Posso fazer uma observação que acabou passando aí, que eu ouvi o Fernando ali do turismo, lembrei. É, nós não temos mapeados algumas zonas que foram criadas, que estão sendo criadas no zoneamento, que é a zona de interesse de turismo e cultural e patrimônio histórico. Tá? É, as zonas de reurb, que são essas zonas que a gente vai demarcar posteriormente, então são zonas que elas vão ser sempre demarcadas com lei específica. Tá? Então, só fazer essa observação aqui, porque ninguém ainda levantou essa questão do patrimônio histórico, das áreas de proteção, quando nós temos essa característica do turismo. Então, ela está sendo criada uma lei de interesse de turismo histórico e cultural, né? São leis, são diferentes. Acho que uma é que eu não tenho ela anotada aqui agora, mas é zona de interesse turístico e a zona de patrimônio histórico e cultural. São duas zonas diferentes, tá? Que elas vão criar áreas de proteção no município sob lei específica. Tá? Então, eu acho que acabou faltando eu falar isso. Ela não está demarcada no mapa porque ela vai ser criada... Não, mas explicar essa área de proibição, né? Nem muito sabe, é uma palavra meio diferente aí. Seria importante você explicar ela... É um termo jurídico, né? É uma operação urbana, que a gente chama. A gente demarca essas áreas no mapa, porque são áreas de intenção do uso do municipal. Elas têm que ter um objetivo. Tá? Como nós não temos ainda nenhuma área institucional que o município tenha intenção, ou uma área de um parque ambiental, então a gente não demarcou esses tipos de preempção, né, nessa revisão. Tá? Ela pode ser demarcada a qualquer momento, tá? Mas a gente demarcou as áreas de intenção de preempção para que elas sejam prioritárias na criação de leis. O que acontece? O município demarca, vamos supor que uma pessoa tem uma propriedade e naquela propriedade exista a intenção de atravessar uma avenida que interliga dois bairros, dois centros, que é uma área de escoamento, né, vamos supor, o CDHU ali, ele vai ter que ter mais escoamento. Existe uma das áreas de preempção que ultrapassa lá do meio dos Cutianos, vai sair lá na SP-250, ali perto do DR, e atravessa e vai parar lá no Paulo de Mendes, quer dizer, é uma grande avenida que ela interliga dois núcleos com um sistema viário de DR, que existe um recuo obrigatório já de 30 metros, aí 15 de cada lado, que existe uma possibilidade de ampliação da via. Então, a gente não precisa de uma desapropriação, a gente já usa um equipamento urbano que é consolidado. Então, essa área é demarcada, é feito um levantamento pelo município, cada propriedade que ela passa, ela é registrada em matrícula. A partir do momento que o proprietário quiser comercializar, a primeira pessoa que ele vai ofertar aquela área é obrigatoriamente para a prefeitura. E se ele quiser doar aquela área para a prefeitura, também se pode doar. E aí, afim, existem várias ferramentas jurídicas que você pode fazer. Mas se ele for comercializar, por onde passa aquela preempção, ele tem que ofertar primeiro para a prefeitura. É a obrigação dele. O município pode renovar essa preempção, pode... pode extinguir, mas aí tem que mudar no mapa. Essas que estão demarcadas, elas têm que ser mantidas, né? Então, o que acontece? Ela só vai entrar, ela vai ser de fato consolidada a hora que terminar todo esse processo. Ela está demarcada hoje no mapa e ela se torna um item prioritário para o planejamento, né, de loteamentos, seja do que for. Então, aquela área é prioritária. Pode até não estar na matrícula, mas aí o prefeito vai ter que correr atrás e demarcar essas áreas. Né? Mas enquanto não se tiver nenhuma intenção, o município tem que ir caso a caso e demarcando, registrando em cada matrícula a intenção, né?
E ela vira o primeiro comprador, né? Lógico que a compra é feita por avaliações, tudo como manda a legislação, mas ela é a primeira opção de venda. Ele não pode vender para terceiro sem consultar a prefeitura ou ter uma anuência da prefeitura. Então, num momento ele quer vender a área, de repente ele vai ter que desmembrar, o município entra em parceria, desmembra, ele vende as áreas, mas a parte da preempção fica para a prefeitura como doação, entendeu? Então, é mais ou menos é isso, assim que funciona. Uma palavra chata, ela é bastante complicada, até mesmo de pôr em prática, mas ela é necessária, né? Como nós não temos uma legislação de planos de avenidas, entre outras coisas, como grandes municípios, é uma solução que a gente encontrou para fazer com que aquela área não seja simplesmente comercializada ou dada alvará de construção, sem ter uma consulta, seja no jurídico, no setor de obras, né? Que aí, que for o caso, se corre atrás de pôr isso em ordem. Tá bem? Eu achei importante falar sobre isso, porque é bastante impactante, né? O dono de uma área, de repente, pode aparecer lá uma restrição na hora dele comercializar isso, né? Como são faixas não edificantes e tudo mais. Mas é muito importante, por quê? Porque a gente não vai enfrentar o problema, vou citar novamente, que é a questão dos cotianos, né? Que se construa, amanhã quer rasgar uma avenida e em um dado momento essa avenida não, esse local não tem capacidade para receber a largura total da avenida. Aí entra desapropriação e tudo mais, que é uma briga que nós conhecemos, que tem briga aí na prefeitura com mais de 10, 15 anos e não sai do lugar e atrapalha o desenvolvimento do município. Obviamente que ele vai vender exatamente pelo que vale, mas primeiramente ele tem que consultar a prefeitura, se a prefeitura tem interesse, até que ponto e até que dia e tudo mais. É bastante impactante essa questão, mas é muito necessária, né, para que não se crie os gargalos aí, principalmente nessa questão de avenidas. Eu vou só fazer mais uma colocação nessa preempção, então, essas avenidas, e está a questão desse possível anel viário entre as SPs. E ontem, sobre esse anel viário, ele foi discutido bastante nos seminários anteriores. E, curiosamente, né, por curiosidade, ontem foi um munícipe me procurar, querendo saber se a gente já tinha feito as áreas de preempção. Eu até achei estranho, né? Eu falei assim, não, a audiência vai ser amanhã. Ah, é porque eu estive num dos seminários, numa das audiências, e vocês falaram que iam demarcar a previsão. E, anos atrás, passaram o pessoal da engenharia, não sei se que departamento, na minha propriedade, tinham a intenção de passar o chamado rodoanel na minha propriedade. E eu estou querendo construir, estou querendo fazer um parcelamento de chácara, estou querendo fazer uma pousada, eu quero saber aonde eu posso construir. Daí eu até falei assim, ó, você vê no dia certo, amanhã tem audiência pública, você pode estar lá, se realmente for aprovada a lei, você entra com preempção e aí você fica aberto à negociação e a gente demarcar isso aí de acordo com as leis que vão estar atuais. Hoje, se ele fizesse construir, lotear, ele poderia fazer do jeito que ele quisesse, que a lei permitisse, né? Então, só uma colocação. Por exemplo, nessa parte que você falou a respeito da avenida, por exemplo, o desapropriar ou deixar ali preso para não vender, não poderia, por exemplo, no código de obra, você aumentar o recuo e vender esses 5 metros, 8 metros? Aí a pessoa constrói com 8 metros, aí nos 5 sobraria uma área para a prefeitura poder utilizar, entendeu? 8 metros, 9 metros de recuo, entendeu? Você está falando uma coisa que é o que está previsto mesmo. Nós fizemos uma demarcação de uma área de preempção em toda a Estrada Velha de Sorocaba. Tá? Hoje, a Estrada Velha de Sorocaba é domínio do DR. As pessoas não têm conhecimento. A Estrada Velha de Sorocaba é domínio do DR ainda e ela tem 15 metros de largura do eixo, de cada Sim. lado. É domínio do DR, 30 metros. Se você passar nessa região, você vai ver que realmente não é isso que acontece. Não, então, o que vai acontecer? A gente está demarcando como área de preempção, porque não existe essa fiscalização do DR e a gente não tem legalmente como impedir. Não, eu coloco assim, por exemplo. Às vezes tem uma via, por exemplo, aquela via que vai
dos Cutiano que você vai sair lá no alto pedaço. Entraria o corredor de comércio em serviço. Por exemplo. Agora já está mais construído tudo. Mas um tipo de rua assim que você tem uma previsão que vai ser avenida. Então colocar um recuo maior, porque se futuramente você precisar fazer uma avenida, alguma coisa, você não vai ter tanto problema, né? É nesse sentido só que eu falo. Não que nem aquela da entrada lá, era 25 metros, passou para 15, né? Ninguém sabe quem que é dono dos 10. É, hoje, se você pegar o nosso zonamento atual, a SP-250 e a SP-79 dentro do perímetro urbano atual, ela é corredor de comércio e indústria já, né? O recuo obrigatório, além do domínio do DE, é 15 metros. Em todo o corredor, quer dizer, em toda a SP, seja a SP-250, SP-79, ela tem um recuo obrigatório de 15 metros além dos 25. É, eu digo assim, tipo... Então é um problema que às vezes o pessoal não está respeitando nem os 25 do DR. Às vezes pode deixar o recuo. Por exemplo, aqui não tem aquela rua atrás do Parque Ecológico? Ali, se futuramente falou de fazer alguma coisa, você já deixa um recuo maior. Tem várias ruas que você pode deixar um recuo maior, que se futuramente for fazer a avenida, ficaria mais fácil, né? É, na Estrada dos Lavradores, por exemplo, se eu não me engano, virou Corredor de Comércio Serviço 2, que exige um recuo maior. Se você coloca um recuo, por exemplo, de 8, sobra 6 metros, uhum, né? Na lateral. Okay? É, eu acho assim... A gente pode fazer essas demarcações, né, se tiver alguma sugestão aí, né, em áreas que não são muito adensadas, e as áreas que são mais adensadas, infelizmente, a gente tem que ser realista, a gente tem que criar novas vias. É, não tem como arrumar agora, né? Então, digo essa tem que pegar os vazios, criar novas vias e assim por diante. Esses recursos obrigatórios realmente são pertinentes. É. Mais alguém aí quer fazer pergunta? Só levantar a mão. Eu posso passar aqui para os vereadores, como que vocês preferem? Posso passar aqui para os vereadores, então? Quem quer começar? Vande. Boa noite. A minha primeira questão é sobre a questão do coeficiente de aproveitamento para consideração do imóvel, para que o imóvel seja considerado subutilizado, que ficou em 0,1. Houve até apontamento aqui do jurídico da casa. Oi, desculpa. Ah, tá. Até a consideração aqui do jurídico da casa, essa noção, essa parametrização, não deveria ser feita, levada em conta caso a caso, o bairro, as zonas, e não como um todo para o município, que ficou 0,1 para o município todo? Posso responder? Realmente houve um erro na hora de fazer esse artigo. Houve um equívoco na hora de fazer, realmente tinha que ser previsto sobre cada zona. Tá? Inclusive, nós mandamos já essa emenda nessa questão e em outras apontadas pelo jurídico aqui da Câmara, tá? E uma delas é essa, a gente começa a relacionar ela agora como cada zona vai ter esse cálculo, tá? Realmente está certo, a gente encontrou realmente esse equívoco e foi corrigido. Você está falando do qual? Do autógrafo Nerosa? Está desligado o microfone aí, Vandir. Só para todos ouvirem, senão... Artigo 15? Não, o que acontece? O coeficiente de aproveitamento no plano diretor está dado como 1 para o município todo. Ah. E aí, no plano de zoneamento, tem uma tabela que faz de acordo com cada área. Ou seja, as duas leis, elas estão... Se confrontando. É um confronto mesmo entre as duas leis. Se for esse artigo que foi citado pelo jurídico da Câmara, realmente foi corrigido. Foi na hora de pôr as tabelas que foi errado e ficou de fazer essa correção em cima do zoneamento que foi criado depois e ficou esse equívoco. Se for essa daí, foi apontada, a gente respondeu já para o jurídico. A gente até depois
pode ser lida novamente na Câmara. Na verdade, até onde eu entendi, né, todos os apontamentos praticamente do jurídico foram atendidos. Foram. É que tem que juntar o processo. É, acho que está aí. Legal. Já. Porque o COC aberto não foi juntado ainda. É, a outra questão é contra o plano de saneamento básico. É o artigo, salvo engano, 73 do plano diretor, fala que será que o plano de saneamento básico contemplará, deixa eu achar aqui, só para não... que é o abastecimento, tratamento de esgoto, gestão de resíduos sólidos e escoamento. Mas o plano diretor que está tramitando aqui não fala sobre a gestão de resíduos sólidos. Ou seja, só tem dois planos... O plano de saneamento que está aqui não fala da gestão do resíduo, entendeu? E aí o plano diretor fala que o plano municipal de saneamento básico vai abranger também os resíduos sólidos. Esse apontamento aí eu teria que ver com o pessoal do meio ambiente, porque assim, foi tema das outras audiências, tá? Igual te falei, foi feito por muitas disciplinas. Como é um tema bem direcionado para a questão do meio ambiente, foi colocado junto aí na época. E nesse interim realmente teve a mudança da legislação federal, que obrigou o município a fazer a revisão do plano de saneamento, e talvez não tenha sido feita essa alteração para o pessoal do meio ambiente. É apontado isso daí para a gente. Até deixa eu aproveitar aqui, Diego. Tem que cobrar o pessoal do meio ambiente, eu não sei se tem alguém aí presente, mas... na discussão do plano de saneamento, e aqui hoje também é muito importante isso daí, agricultura, meio ambiente, é o que mais vai impactar tudo isso que nós estamos discutindo. Por favor. Só para artigo 71, inciso 4. Próximo vereador. Boa noite a todos. A minha pergunta na última audiência que nós tivemos ano passado, foi falado do anel viário que ligava a SP-250 a SP-79, lá em cima, lá. Queria saber como que... se está no plano, se... onde é o trecho, por favor? Obrigado. Consegue voltar? No mapa, ele foi demarcado como área de preempção. Aparece. Enquanto eles acham ali... Esse mapa que você está falando, eu não vou ter ele aqui. Dá para ver sim aqui, eu localizei. É que tem um... você está vendo essa linha laranja... consegue enxergar os ortizes aqui em cima? O bairro dos Ortizes, tá? Sim, tá. Essa linha rosa é SP-250, tá bom? E a linha rosa para outro extremo aqui é SP-79, na região da bem do cruzamento com a SP-250 de novo, tá? Tá vendo? Onde tem duas faixas rosas, são os dois corredores de comércio e indústria. Então, é onde tem uma área de preempção. Então, essa área laranja é onde se passaria esse anel viário. Tá? Foi se pegando trechos de estrada municipal, áreas vazias. O sistema, se vocês observarem, aqui não dá para entender nesse mapa, mas ele passa pelo aquele asfalto que já existe... entre os Godinhos e os Oliveiras. Aí, num certo trecho, ele pega por trás, transpondo o rio Pirapora para desviar daquele núcleozinho dos Godinhos, e
ele começa a pegar depois aqueles vazios, sobe, passa por dentro de uma área que o município recebeu em dação do CM, passa por essa área e vai sair, passa perto daquele loteamento irregular que o pessoal chama João Pelani, e sai ali nesse trevo, na SP-250, que existe um projeto de melhoria e mudança ali pelo DR. Tá? Isso fala-se no bairro dos Ortizes, o ponto final é isso? Começa no cruzamento e acaba nos Ortizes. Só para me entender. Deixa eu só concluir. Nos Ortizes também tem uma rotatória prevista pelo DR. Tá? Só para entender. Ela chega de uma rotatória prevista pelo DR e em outra rotatória prevista pelo DR. Tá, só para a gente poder entender melhor, então. Seria aquele trecho lá em cima que liga perto do João, né, no trevo de SP-250, e passando, caindo no Siriaco. Isso? Vai como quem vai para o Siriaco, só que daí ele passa por dentro dessa área, entre a propriedade que ficou em posse ainda do CM e a propriedade da prefeitura, porque como tem uma lavoura grande ali, ele começa a cruzar por trás, vai subindo, ele passa num pedaço da estrada entre os Gordinhos e Oliveiras, ele passa um pequeno trecho nessa estrada dos Oliveiras e Godinhos. Se você quiser, eu te mostro no Google, mais fácil até de visualizar. E depois ele entra... Oi? Ah, tá, ele desce o Siriaco de baixo e passa ali onde é o Aras. Isso, exatamente. Isso, passa beirando ali. Passa o Aras, depois pega o eucalipto e vem segue aqui perto do antigo Laria dos Godinhos. Sai no Laria, exatamente ali. Tem uma propriedade antes dos Godinhos, tem uma plantação, passa um pouquinho antes ali, ela entra. Então tudo assim, entra a propriedade do Jura e é o Laria que você está fazendo naquele meio ali, é o traçado dela. Sei. O barracão de tijolinho ali que tem. Isso, ela desvia das propriedades. Assim. Ah, olha o dono da propriedade lá. Você que foi lá, né? Passa ele, Margiano, Margiano é propriedade. Ele foi lá perguntar para mim como que estava a demarcação da preempção ontem. Não foi? Foi sim. De máscara não dá para conhecer. E depois, só para completar, dos Godinhos, depois ele cai no Ortizes pela aquela área asfaltada já dos Godinhos e Ortizes? Ele passa ele pega um tecinho que fora do asfalto, só não no centrozinho dos Godinhos, né, para desviar daquelas construções, para desviar daquela área de APP também. Aí ele vai cruzar e vai pegar já esse asfalto. A maioria desse trecho entre os Godinhos e os Oliveiras é já no asfalto. Entendi. Daí esse trecho dos Godinhos a Ortiz, ele vai passar uma nova ponte em cima do Rio Pirapora, passa isso. Por detrás. Até porque ali o Rio Pirapora vai margeando também, né? Aham. Uhum. Presidente, o senhor falou a respeito do meio ambiente e da agricultura. Gostaria de fazer uma pergunta a respeito dessa parte de chácaras. Se a reserva legal vai ser alterada, continua? Como é que fica num terreno rural? Então, na verdade, é legislação estadual, né? Estadual e federal que regulamenta. Existe um pensamento, até onde eu entendi, que dependendo das áreas onde está encostado aos mananciais, as grandes nascentes do nosso município, fazer como é feito na APA hoje, né? Que além da obrigação dos 20%, deixar mais 50% permeável. Mas em termos da vegetação, não fica no 20% mesmo. O 20%, mas uma área permeável não pode ser usada para nada. Pode ser feito o quê? Um gramado para enfeitar o empreendimento e isso daí. Mas dificilmente alguém vai fazer isso, né? Certamente isso daí vai virar uma mata. Tá. Esse é o caminho. Hoje é feito isso na orla da Itupararanga. Obrigado. Caio. Boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar os nobres pares, funcionários da casa, população aqui presente e a população que nos assiste pelas redes sociais. São projetos complexos que a gente já vem discutindo aqui nessa Casa de Leis.
Eu sou vice-presidente da Comissão de Justiça e Redação, então a gente vai ter bastante trabalho, porque são planos complexos, o plano diretor e o zoneamento principalmente. Ao longo dos anos, foram feitas mudanças de zoneamento pontuais aqui na cidade, como na garagem, na rua 21 de Abril, sempre que se identificava a necessidade de modificar o uso daquele espaço, eram feitas leis esparsas, né? E essa nova lei de zoneamento, ela compila tudo isso para poder organizar a legislação a respeito disso. Claro que ela vai muito além disso. Pontuando o que o Agostinho colocou, Piedade tem um histórico até o começo dos anos 2000 de aprovação de loteamentos, claro que cada contexto da época, eu não estava trabalhando na prefeitura para saber como foi feito, mas, por exemplo, Guatambu foi aprovado sem galeria de águas pluviais, o que é um grande problema para o bairro hoje, viu? E para toda aquela região da rodoviária, Paulo. Isso, exatamente. Nova Olinda foi aprovado sem esgotamento sanitário. Então, quer dizer que os empreendimentos grandes e que deram retorno para os empreendedores foram aprovados sem exigências que fossem benéficas para o município. Isso, como foi bem destacado aqui, foi mudando ao longo do tempo. Eu me lembro da discussão do último empreendimento que eu participei, que é ali no bairro dos Paulas de Mendes, em frente à Escola Municipal Neucina, que justamente eles queriam reservar uma área institucional para a prefeitura, que era um barranco. E a prefeitura bateu o pé e exigiu que fosse destinada em valor em dinheiro, como foi feito com outros empreendimentos, que vai trazer benefícios para a Piedade, para que a prefeitura possa investir em algo que realmente dê retorno para os munícipes, para quem vive na cidade. A gente tem carências mil, e nesse sentido, a prefeitura nos últimos anos tentou suprir essas carências. Infelizmente, a gente não tem verbas governamentais para a implantação de escolas em grandes adensamentos, por exemplo, no próprio Paulo de Mendes. É urgente e necessário uma escola de ensino fundamental, um prédio novo, porque nós tivemos ali a edificação de um projeto Minha Casa Minha Vida na rua Boleslava Jusquivícios, que implantou uma série de casas ali, 50 casas, e gerou um impacto muito grande naquela região, em todos os sentidos, impacto social. Depois nós tivemos a implantação de uma creche ali também, que minimizou esse impacto social, mas agora precisa da escola de ensino fundamental, que a escola Neucina já não consegue comportar mais o adensamento populacional que foi criado a partir desse empreendimento, né? Então, para vocês verem, foi citado aqui o CDHU dos Cotianos, que não tem infraestrutura nenhuma. O município, naquele momento, pelo déficit habitacional que tinha, aceitou, porque é um investimento do governo do estado, então o município não precisaria investir, porque nem tem recurso para investir em habitação, que é um problema gravíssimo do nosso município. O que se faz aqui é ordenar como isso vai ser feito. Mas, como foi citado aqui, a questão da zona de chácaras serve muito para regularizar o que nós já temos de fato. Infelizmente, nós temos muitos problemas que a gente não vai conseguir resolver com essas leis, que é a questão da fiscalização, de que seja respeitado. Eu vejo, por exemplo, falarem em questão de permeabilização. Eu vejo casas que não cumprem, eles cumprem na aprovação da casa a área permeável que tem que ser deixado. Passou um tempo, eles impermeabilizam tudo, porque dá trabalho cuidar de área que é permeável,
E a prefeitura não tem capacidade de fiscalizar tudo isso. Recentemente, com o avanço da tecnologia, conseguiu, ao menos, se localizar, fotografar o crescimento das propriedades que não estava lançado, né? Ou seja, o município não recebia imposto por aquele crescimento de cada área. Então, a tecnologia vai avançando e vai ajudando o município na fiscalização. Mas a fiscalização é o principal problema do município. Agora, é importante o que foi falado de corredor, de desenvolvimento aqui, de anel viário, porque os problemas que a gente tem, foi citado aqui, a rua Capitão Moraes, que a gente sabe que é um problema gravíssimo, estrangulado, extremamente estrangulado. Todos os problemas que nós temos aqui no adensamento urbano são difíceis ou quase impossíveis de resolver. O que precisa é ter esse pensamento na expansão dessas áreas de preempção, garantir que o município tenha essa prioridade na aquisição para poder ordenar esse crescimento, muito mais que isso, para poder estimular esse desenvolvimento, né? Quando você abre uma via, que nesse anel viário que está sendo pensado, você vai estimular o desenvolvimento em todo o entorno dele, né? Desafogar o centro, igual está sendo feito em Sorocaba, igual já tem sido feito há algumas décadas em Sorocaba, né? Que ela expandiu, conseguiu crescer ali no Alto da Boa Vista, no próprio Campolim. É isso que a gente precisa fazer, ordenar esse crescimento nos limites do município, porque o centro urbano já é muito adensado e consolidado, a gente não consegue fazer as mudanças. Como que você vai... foi falado aqui da Capitão Moraes, de desapropriar, isso é um custo altíssimo. O que, na minha opinião, deve ser feito, e a gente estava discutindo aqui com os colegas, são as áreas verdes, o município poder adquirir essas áreas para preservar, porque senão a gente vai ter cada vez mais problemas com escoamento de água. Hoje nós estamos vendo a estiagem, mas quando tem janeiro, a época de chuva, vocês veem que alaga ainda algumas regiões, né? Tudo isso por falta de preservação de áreas verdes, por falta de direcionamento das águas pluviais. Então, são problemas que a prefeitura precisa, ao longo do tempo, adquirir essas áreas verdes para preservar mesmo. Então, a gente vai discutir muito ainda na Comissão de Justiça e Redação, com os outros vereadores, mas hoje aqui, acredito que o intuito maior seja ouvir a população, uma audiência pública, ouvir sugestões, e para a gente continuar aprimorando até a aprovação dele. Tá? Então, essas são as contribuições. Ah, só para destacar, eu sou repetitivo nessa questão da zona de conservação de mananciais, mas é uma coisa que, para vocês entenderem a importância da gente antever a questão do desenvolvimento. A gente fez isso lá em 2013 para preservar os recursos hídricos do município, que não tinha só aquela porção ali de zona de conservação ambiental, que é importantíssimo conservar. A hora que você estava falando, a gente destaca que essa zona aí é uma das pouquíssimas porções de Mata Atlântica do Brasil, né? Do estado de São Paulo e, consequentemente, do Brasil. Então, é importantíssimo preservar aquela região ali do Piraporinha e tantas outras regiões que está. Só que, ao longo do município, no Rio Sarapuí e no Rio Pirapora, a gente não tinha essa previsão de conservação, né? E isso estava sendo ameaçado por empreendimentos. Tinha mais de 90 pedidos de exploração de recursos naturais em Piedade, só para vocês terem uma ideia. E muitos deles em áreas de mananciais. E quando o zoneamento foi mudado em 2013 para criar essa zona que não existia de conservação de mananciais, a gente conseguiu frear isso. E hoje o Rio Pirapora estava vendo aqui com o vereador Mauro, que mora próximo lá, ele está praticamente seco. A Sabesp fez a transposição para buscar água no Rio Sarapuí, que se a gente não tivesse preservado, o Pirapora já tinha secado em definitivo, não só época de estiagem,
e o Sarapuí já também não estaria atendendo o abastecimento humano aqui da porção urbana. Então, foi uma coisa que surgiu em 2013, que a prefeitura e os vereadores, a Câmara de Vereadores aprovou na época por unanimidade, teve a coragem de fazer a lei para proteger os mananciais de Piedade, mudando o zoneamento. Fico feliz que isso continue dentro desse novo projeto de zoneamento. Foi subdividido para melhor organizar. O município não deve ser contra a instalação, a ocupação, mas ela tem que seguir regras rígidas em determinados lugares. Se a gente não preservar as nascentes e os corpos d'água, não vai adiantar nada, nós vamos ter problemas gravíssimos. Então, esse planejamento que a gente faz hoje também vai refletir no futuro, por isso que a gente tem que fazer com bastante parcimônia, com bastante cautela, para que a gente direcione o desenvolvimento, mas de uma forma sustentável, de uma forma cuidadosa, como foi feito lá atrás, tá? Obrigado. Eu que agradeço, Caio. Queria também só fazer uma contribuição nesse sentido. Realmente foi, eu estava como vereador à época, né? Foi bastante impactante, né? Criar uma situação de proteção ali para o rio. Mas a gente hoje vê que foi muito bom e é necessário. Mas a gente não pode esquecer também que as margens do rio têm as pessoas. E existem os programas do governo, só que infelizmente no nosso município, até onde eu sei, não tem ninguém que recebe para conservar as nascentes, né? A gente exige, a gente quer e a gente tem necessidade que se conserve. Mas o município tem que avançar nesse sentido, porque existem programas do governo que pagam um aluguel sobre isso, né? Porque não é justo você tirar também de quem planta uma lavoura ali às margens do rio e ele não receber mais nada por isso. Qual vai ser a sobrevivência dele? Né? Se tratando de sustentável, não se pode fazer nada em uma limitação. Acho que são 300 metros, alguma coisa do rio. Não lembro a lei exatamente. Não, isso é lei estadual. Mas a lei que criou assim naquele momento para... para que desse segurança, enfim. Mas assim, quem está às margens das nascentes, dos rios, ele tem que receber algum subsídio. E existem esses programas e é nesse sentido que nós temos que lutar. Secretaria de Agricultura, Meio Ambiente, nós temos que buscar esse programa para que ele não pode ali produzir, mas para que ele receba sobre aquilo e ele vai ser a pessoa que vai zelar daquilo para sempre. Porque ele vai receber um aluguel, uma taxa, alguma coisa, não sei como que se dá o nome, mas existem os programas. Obrigado, Zé. Queria... Posso ter a máscara? Estou mantendo distanciamento aqui. Fiz e estou negativado, graças a Deus. Bom, eu queria cumprimentar os vereadores aqui, eu queria cumprimentar a população aqui, o Lúcio aqui, todo o pessoal, o Mário, vocês que nos acompanham aqui pelo Facebook. Acho que essa audiência ela é muito produtiva, né? Grandes avanços, eu acho que tudo isso que o vereador Caio colocou e os demais vereadores, nosso presidente, ele vem mesmo de encontro com as necessidades e aquilo que apresenta aqui dentro do plano. A gente vem acompanhando todo o processo, né? Como foi colocado, o município ele tem que dar condições para os empreendedores. Você não consegue avançar o município com progresso se não tiver legalizado. Então, o que traz recurso são os empreendedores. E quando a gente vai adquirir um imóvel, quando ele é legalizado, tudo é mais fácil para a gente adquirir esse imóvel. Tudo vem de encontro com aquilo que a população procura. Então, as demandas são grandes, os recursos hídricos a gente vem acompanhando, mas se nós não nos tivermos organizado, nós não vamos chegar a lugar nenhum. Então, é muito importante essa audiência, muito importante esses grandes avanços da Mila.
Eu acompanhei no mandato passado também a expansão do perímetro urbano. Eu sabia que ele vinha de encontro com essas necessidades aí que hoje nós estamos debatendo. E venho, presidente, diante dessas conquistas, esse projeto dessa estrada, né, Damila, que você colocou aqui, que sai do Alto de Piedade e vai sair no quilômetro 91 do Ortiz ali. Então, veja bem, tem dia que nós não conseguimos, no centro de Piedade aqui, assim, está super cheio de carros, veículos. Então, esse projeto, né, presidente, ela vem tirar o fluxo dos caminhões, de tudo mais, e se deslocando para quem vai destinar até São Paulo. Então, isso é de extrema importância. A gente vem acompanhando tudo e dizer que só através de sistema legalizado, de coisas produtivas, que a gente vai continuar progredindo e levar os grandes avanços ao nosso mundo, e principalmente à população e os pessoal que aqui quer investir, e os nossos empreendedores, e o que também, todos nós somos empreendedores, né? Por mais pequeno que a gente é um empreendedor também, então a gente está aqui, essa casa de lenha aqui está trabalhando em prol de tudo isso daí, parabéns a todos envolvidos. Obrigado, presidente. Eu agradeço ao nobre vereador. Mais algum vereador quer fazer alguma colocação? Mais alguém? Acho que lá. Aqui mais ninguém? Podemos passar? Opa, primeiramente, boa noite a todos. Eu venho aqui como cidadão público, entendeu? Que eu vim para essa cidade, voltei para empreender. Mas para empreender aqui, muito burocrático. É muito burocrático. E as pessoas falam, é errado a pessoa picar o terreno e vender. Tá certo, eu também quero lotear o sítio. Por isso que eu estou vindo aqui com vocês, para legalizar. Mas a burocracia é muita. É inviável, da maneira que vocês querem, da maneira que tem que ser feito, um projeto para ser construído. Se a pessoa colocar na ponta do lápis, fecha no vermelho. Entendeu? Que nessa, o Rodoanel, eu, na minha visão, perfeito, excelente. Que nem a pessoa fala ali dos cutianos, está trancado? Tá. Esse Ronel, como o outro vereador observou ali, é a maneira de desafogar a cidade. Só que está uma teoria desde 2019 e de acordo não foi feito nada. Eu vejo vizinhos meus, onde vai passar a estrada, já estão loteando, estão fechando o terreno. E aí, quando for passar a estrada, não tem como, vai ter que fazer o quê? Desapropriação. Ou seja, o tempo que está levando vai dar um prejuízo lá na frente muito grande. Talvez pelas desapropriações, como meu, vocês veem que leva tempo a ser feito, inviabiliza um projeto. Entendeu? Um projeto que pode ajudar várias pessoas, não é só um, é muitas pessoas. Entendeu? Então, que eu venho pedir aqui encarecidamente, como cidadão, tentar desburocratizar um pouquinho esse sistema, para a coisa seguir. Eu tenho que, vocês estão no papel aqui do quê? Ligar o cidadão com os empresários. Entendeu? Vocês estão fazendo um meio termo, estão no meio ali, interligando. Entendeu? Acho que de início é isso que eu peço para você, engraçadamente. Esse projeto tem que sair. Muitas cidades já estão na frente. Piedade tem tudo para crescer. É uma das cidades que mais tem água. Veja aí, Itu, quando que Itu sofre ali para desenvolver? Pelo fato de estar do lado da Castelo Branco, está deitando, rolando em cima da gente, sendo que aqui tem muita água. O ruim nosso é o quê? É a logística, é muita curva. Eu já tentei instalar empresas aqui em Piedade, a logística não bate. Entendeu? Então, peço encarecidamente, que vocês vejam aí, tenta desburocratizar um pouquinho o nosso lado aqui, para nós fazer tudo legalizadinho, certinho. Tá bom? Boa noite a todos. Fala seu nome, por gentileza, irmão. Seu nome, desculpa, eu esqueci. Ednei. Perdão, Ednei. Imagina nada. Ednei, filho do saudoso seu Urides. Exatamente.
Ednei, deixa eu tentar dar uma contribuição nesse sentido. Nós, né, legisladores, vereadores, a gente está aqui exatamente para tentar desburocratizar tudo. Mas nós temos mais leis, né, superiores. Se você pegar a lei 6766, né, que rege todo o empreendedor, né, como que deve ser feito, né, é uma lei acima da nossa. A prefeitura, o que, que ela dá para o empreendedor? Primeira coisa, direito de uso e ocupação de solo. Isso feito, ele desenvolve um projeto, a prefeitura dá para ele uma pré-aprovação. Né? A prefeitura ela não tem, ela não pode, não é ela que aprova. Dependendo do tamanho, obviamente que sim, mas vamos dar um número aí. Um empreendimento acima de 50 mil metros quadrados, ele sai com uma pré-aprovação da prefeitura e ele é submetido a GRAPROAB e também a CETESB. Então não é a aprovação municipal, a aprovação nossa é uma pré-aprovação, ou seja, essa pré-aprovação permite que você vá até os órgãos superiores e de lá sim sai a aprovação do empreendimento. O município vai ter o papel de fiscalizar por exigências de CETESB e GRAPROAB se o empreendedor está fazendo tudo o que ele colocou no papel. Então, o município, na verdade, né, o quadro é reduzido, né, demora-se um pouco para analisar. Comentou-se aqui, né, esse plano diretor mesmo, tem inúmeros pedidos lá de expansão urbana, de empreendimentos e tudo mais. Mas a gente depende de órgãos superiores. Então, a aprovação não é da municipalidade. O que é nosso é uma pré-aprovação. E é nesse sentido que esse zoneamento, né, e a revisão do plano diretor vem trabalhando para dar condições. Né? Se você pegar o existente hoje, que é o plano diretor, não existia previsão de lotes de 7,5 por 20, que é 150 metros. Não estou aqui discutindo se está certo, se está errado, mas não existia essa previsão. Existia o de 200 metros em alguns lugares. Hoje isso vai aumentar um pouco mais, que vai atender também a questão social e também vai de encontro com esse crescimento desordenado, que é o loteamento clandestino, que muitos que aqui vêm falam, como que nós vamos comprar? Hoje tem poucas opções dentro do município, né? Poucos lotes à venda. Então, ele fala assim, não tem um popular. Eu optei por isso, eu preciso morar, eu comprei irregular, mas eu comprei porque não tem. Então, se você pegar hoje, a grosso modo falando, um lote de 150 metros quadrados, um lote consideravelmente assim, popular, você vai conseguir comprar no dia de hoje entre 40 e 50 mil reais. No máximo 60 mil reais. Então, você cria um mercado diferente e essa pessoa, ao invés de arriscar tudo que ele economizou e comprar o irregular, ele vai comprar o regular. Só que para isso precisa exatamente acontecer o que você falou. Precisa andar, precisa rodar e precisa surgir novas opções. Só assim a conta vai fechar para o empreendedor também. Não sei se esclareceu, até desculpa, é que eu sou da área, né? Eu trabalho com isso, então a gente tem assim uma certa facilidade. Nos comentários tem aqui o Lúcio também, o Uruk, inúmeras pessoas, Mário Carlos, Gilmar, né? Todos que estão aí, que sabem. Então, realmente, Piedade é a bola da vez. Nós temos ainda um gargalo, pior do que os nossos, que é a questão da interligação de Sorocaba, Piedade, Ibiúna, Piedade, né? Que a duplicação está parada até Ibiúna. Né, as obras a gente vê que está a passos de tartaruga e isso vai ajudar a desenvolver ainda mais o nosso município. E se você andar no mercado de Sorocaba, né, que é a nossa base, que é onde a gente tem como referência, o Lúcio está lá, trabalha lá, acho que ele pode até falar sobre isso também. Hoje Sorocaba não tem mais onde desenvolver loteamentos. Se você for em Itu, se vendia muito em Itu. Até 2 anos atrás. Hoje todo mundo tem medo de comprar, porque racionamento lá de 3, 4 dias por semana com a questão da água. Nós temos muita água aqui, mas infelizmente, não tem ninguém da Sabesp aqui, mas eu quero também falar. Infelizmente, ainda
a Sabesp peca no atendimento do nosso município. A forma que é feito, não temos aqui reservatório, eles acham que esse não é um modelo, mas também não vejo certo um motor de irrigação na beira do rio pegar água, jogar para a sede e tratar e distribuir. Né? Então a gente tem que ter mais algumas coisas, porque não parece. Mas se não tivesse feito essa transposição citada aqui pelo Caio, muitos lugares da nossa cidade hoje estaria racionando água também. Então, para a gente falar em desenvolver, empreender, em abrir novos loteamentos, nós temos que apertar a Sabesp nesse sentido também. Né? Que não adianta fazer ela dá uma diretriz para o empreendimento, né? Na sua região ali, ela vai falar o quê? Para você captar água na sede e distribuir o esgoto, talvez, na Avenida Coração de Jesus. Então, já tem 2, 3 quilômetros aí, 4 quilômetros, de obras que seria do empreendedor. Uma diretriz naquela região sairia mais ou menos nesse sentido. Aí vai sim, começando a inviabilizar. O que, que tem que se pensar? Nós temos o bairro dos Gudinhos, estou falando da sua região, temos bairro dos Gudinhos para atender, Piraporinha, Gurgel e tudo mais. Então, tem que ser algo paralelo. Eu sempre defendi isso, né? A iniciativa privada em parceria com a iniciativa pública, a prefeitura junto, Sabesp junto e o empreendedor junto também, porque para você fazer o seu loteamento, você precisa de água e esgoto. E nós temos as necessidades para ser atendidas das coisas já consolidadas. Né? Então, basicamente é isso, é uma junção de coisas, mas eu digo, sem medo de errar, o nosso município avançou bastante nesse sentido. Bastante. Era muito mais difícil. Né? Era muito mais difícil. Existem aqui pessoas do nosso município já pegando esse segmento, né? E também pessoas que vieram de fora trazendo mais experiência. Então, existe uma grande aproximação de cidades maiores que já completou lá. Não estou falando que zerou, mas que diminuiu muito. Já não é o mercado mais absoluto, que é o caso de Sorocaba. De repente, é melhor morar em Piedade e trabalhar em Sorocaba, como muitos já fazem, né? Porque o custo de vida e o valor do terreno e tudo mais. Mais alguém? Só um minuto. Boa noite. Boa noite a todos. Eu sou da Associação dos Engenheiros de Piedade, mas não é nenhuma pergunta, na realidade é só uma levantar aí uma questão. Em relação, por exemplo, a final de semana em Piedade, acontece o seguinte: se você passar, por exemplo, principalmente domingo, você vê isso, em bairros mais afastados, sentido Sorocaba, Piraporão, alguma coisa assim, você vai ver várias obras saindo, aqueles loteamentos regulares que o pessoal pica, e você vê o pessoal trabalhando, criando lá, fazendo a casinha e tal. Só que dia de semana não tem ninguém. Então, por exemplo, a fiscalização, ela não consegue atingir com alguém na obra. Se ela chegar, não vai ter ninguém. Mas final de semana tem. E aí, quando vê, já está levantado. Então, na realidade, como o Caio falou, eu acho que foi o único vereador que falou da parte da fiscalização, que eu achei super interessante, usar tecnologias para isso, porque a gente tem hoje, né, o Google Earth, várias tecnologias que você pode, não precisa estar até o local, né, você pode consegue verificar isso aí. Então a preocupação seria como que, não sei se o plano diretor ele está preocupado com isso ou como que ele atinge essa fiscalização. Qual a preocupação? Porque a gente sabe, todo mundo sabe aqui que acontece isso em Piedade, e realmente quando você vê placa de Sorocaba, placa de Votorantim, agora com essa placa do Mercosul você acaba não vendo, mas a maioria dos carrinhos é mais velhos, então você vê só placa de fora, você vê muita placa de fora. Eu costumo falar isso aí porque eu ando muito de bicicleta no final de semana e eu sempre vejo isso aí e sempre bato na mesma tecla e sempre aumentando, cada vez mais regular. E outro problema gerado é o seguinte, às vezes a Electro já não mais, talvez não esteja ligando mais, mas você vê o padrão de força ligado, ele faz uma fossa e um poço, uma fossa e um poço. Sobrecarrega a Santa Casa,
final de semana, aí gera um monte de problemas, e a gente sabe o início do problema e não consegue chegar no início do problema. É só para deixar aí em aberto a pergunta. Boa noite. Obrigado pela contribuição. Também queria falar nesse sentido, eu não achei amparo legal até agora, mas eu sei que a grande dificuldade nossa é fiscalizar. Cabe lembrar que a gente também tem esse papel, pode, acho que a prefeitura tem que criar um canal de comunicação mais rápido e que proteja quem está denunciando, né? Porque hoje é muito fácil, você passa, tira uma foto, manda a localização, um canal para essa denúncia seria um caminho. E eu também já conversei nos cartórios, né? Existe uma intenção, estou aí buscando amparo jurídico legal, por quê? O que seria a intenção? Esses terrenos comercializados, eles têm o que chamam de contrato de gaveta. Sem papel, por mais que não seja escritura, nada, mas sempre tem aí um contrato de gaveta. Existem também alguns croquis, né, que a gente sabe que os profissionais não deveriam facilitar nesse sentido, né? A gente vê as divisões lá, muito bem feitos, mapinhas e tal, e a gente acompanha. Então, uma da intenção que eu estou aí procurando é a questão de que todo documento que chegar no cartório para ser reconhecido firma, um contrato de compra e venda de terreno para ser reconhecido firma, que o cartório exige uma xerox desse documento e isso venha para a prefeitura. Aí facilita muito mais, a gente consegue fiscalizar muito mais, obviamente que vão registrar em cartório de Sorocaba, Ibiúna e tudo mais, mas pelo menos a gente consegue inibir. Porque a partir do momento que você falar para a pessoa que está vendendo e também para o que está comprando, que uma das cópias vai seguir para o arquivo da prefeitura, você cria um sistema de fiscalização muito útil, ao meu ver. Né? Porque... Só para contribuir, vereador, é isso mesmo. As pessoas que cometem o crime de loteamento irregular, elas usam a boa fé do povo e a falta de conhecimento. Então, eu, como advogado, eu recebo muito contrato, e os colegas aqui têm alguns advogados, a gente recebe muito contrato particular de compra e venda, em que a pessoa que comprou, ele acha que é legalizado só porque foi reconhecido a firma da assinatura dele por semelhança. Ele fala, não, doutor, eu fui no cartório lá. Não, isso é legalizado, eu fui lá no cartório, assinei lá. Aí você pega, é simplesmente um contrato particular. Então ele acha que o reconhecimento da firma... Dá titularidade para ele. Aí a gente tem que explicar que o único documento é a matrícula no cartório... E é difícil, eles não compreendem, mas é utilizado de má fé por quem comete o crime de loteamento irregular. Ele utiliza a boa fé das pessoas e a falta de conhecimento, infelizmente. É isso mesmo. Então, eu acho que isso daí seria uma ferramenta, né, que assim, por mais que a prefeitura tivesse que disponibilizar um estagiário para ficar lá no cartório e recolher isso, ajudar de alguma forma, né, traria mecanismo, porque lá está a localização, na maioria dos contratos cita alguma matrícula muito antiga, uma posse, uma matrícula, né? Tem alguma origem, tem a localização e tem o comprador e o vendedor. Presidente, questão de contribuição, eu acredito que essa sua sugestão é possível ser feita por lei, que obrigue o cartório a encaminhar. Daí não há necessidade da prefeitura ter um estagiário, alguém lá que o faça. Mas sim, o cartório tem que ser feito. Mas eu acredito que pode ser feito por lei. Isso seria, assim, só um minutinho. É uma ferramenta que eu acho que com baixo custo e que vai ajudar muito a gente. E, obviamente, a questão do drone, os sobrevoos que tem hoje, isso tudo ajuda. E a população também... A população também pode fiscalizar, né? Desde que tenha um canal seguro para ela fazer uma denúncia, porque ela também não vai comprar uma briga com um vizinho para ter dificuldade até para transitar ali e ficar preocupado com o que pode acontecer. O que acontece, como você citou o bairro do Jurupará, em um outro mandato da prefeita Maria Vicentina, que tinha a prefeitura vai ao bairro, eu falei muito, critiquei muito a questão do empreendimento irregular,
né, da dificuldade que traz, da concorrência desleal com quem quer fazer certo, e eu recebi até ameaça. Né, então, acontece muito, porque quem faz esse tipo de coisa, não digo 100%, mas a maioria usa de má fé. Né, porque quem está comprando, muitas das vezes não sabe, mas quem está fazendo o loteamento, ele sabe. Foi aqui em Piedade, teve um caso, acho que de prisão, um ou dois casos de prisão. Isso daí tem que ser intensificado, porque isso daí causa medo em quem age de má fé, quem faz errado. E sem contar que vai atrair mais empreendedores. Que a pessoa que está hoje com o terreno cheio de capim, pegando fogo, ele vai sim desenvolver um empreendimento, porque fica viável para ele. Na maioria das vezes, quem não é do ramo faz o quê? Faz uma parceria com alguém que é do ramo. Ele tem lá 2, 3 alqueires de terra, ele não tem o know-how de desenvolver, mas tem alguém que se interessa e é do ramo e faz as parcerias. Como a gente sabe, é que existe 50-50, 40-50, 30-70. Pois não. Auruc, primeiro, por favor. Então, nisso que você está falando, então é o que a gente comentou, que ela falou do, que a gente está comentando no loteamento popular. De baixo custo, porque se tiver lote de baixo custo, eu acredito que vai diminuir bastante essa parte. Outra parte que acontece bastante é igual ele citou, a respeito de Sabesp e Electro ligando, certo? E outro ponto também que é importante é a respeito da prefeitura fazer IPTU. Porque às vezes a prefeitura entra num lugar que não é regularizado e cobra IPTU. Tá certo? Então, por exemplo, você pode pegar o Sinibaldi. O Sinibaldi foi clandestino. Certo? Ali o... Lá em cima, lá o... Como é que chama lá aquele grande lá que tem lá em cima? O, lá em cima, no Alto Piedade, lá, ó, agora fugiu o nome. Bairro dos Pintos, Vila isso, Moraes. Foi, é, um loteamento clandestino. Ali o próprio Butuca, um loteamento clandestino. Depois o que acontece? Por problema social, né? Que vem um monte de problema social, a prefeitura não tem como se esquivar, ela acaba fazendo um monte de benfeitoria, cobrando IPTU que teria que cobrar, lógico, está fazendo benfeitoria, só que não é a coisa correta. Por isso que eu estou falando, o correto, agora vocês estão tentando fazer. Aprovar o máximo, por exemplo, de opção para a pessoa poder comprar um lote acessível, né? Para evitar de ficar, né, comprando lote em estrada vicinal. Sandra, todos, ó, os Garcia tem, todas as estradas vicinal que tem que é pavimentada, você vê terreno picado. Certo? Isso mesmo. Obrigado, Lucas. Ah. Lá atrás, por favor. Só para complementar a ideia, é que a gente tem reuniões mensais com a fiscalização do CREA e é sempre comentado sobre esse assunto. E o nosso chefe do CREA, ele sempre fala que está à disposição de uma ação conjunta com a prefeitura. Então, nesse ponto, está se aberto essa possibilidade. A segunda é o seguinte... fazer, como o próprio Caio diz, essa falta de informação, o pessoal não faz, até às vezes você falar que é má fé, às vezes deve ter também uma porcentagem, mas tem uma porcentagem que é por mal, não conhece, acha que está tudo certo. Então, na realidade, eu acho que um conselho, por exemplo, chegar num consenso, eu posso até, por exemplo, oferecer o jornal do CREA, para a gente colocar aí, que vai ser essa aí a primeira edição, acho que vai sair agora, a gente podia até colocar aí matéria, talvez conjunto com a prefeitura, em relação a uma cartilha explicando como se... Entendeu? Alguns detalhes em relação a você ter segurança de comprar um terreno, colocar esses detalhezinhos, essa informação, para que ela fique mais pública. O pessoal saber que terreno regular, ela pode estar comprando e jogando dinheiro fora, porque ninguém sabe hoje em dia. Ele vai ver um terreninho lá em Sorocaba, não consegue ver que em Piedade o cara picou, a partir de, você sabe, a partir de 10, 12 mil, o cara já está comprando um pedacinho de terra, jogando uma casinha aí. Aí o problema de Sorocaba vem para Piedade, infelizmente é isso que acontece. Então fica aí a sugestão de fazer alguma cartilha, alguma coisa, pode ser conjunta com o CREA, com a associação, ou só a prefeitura, é só uma ideia.
Isso aberto aí essas conversas aí. Isso é ótimo, isso é ótimo, né? A gente até cogitou, eu mesmo nessa casa, né? Até mesmo usar os containers de lixo, colar lá um adesivo falando, colocar as placas, principalmente nos lugares que a gente vê que tem possibilidade de desenvolver irregular. Então é um investimento que tem que ser feito, porque se você colocar lá, em poucas palavras, antes de você comprar um terreno nesse bairro, procure a prefeitura que você pode estar sendo lesado, alguma coisa nesse sentido. Eu duvido que quem tem aí, tão difícil que está o dinheiro, um dinheirinho no bolso, ele não vai procurar a prefeitura antes de comprar. Só que ele tem que chegar na prefeitura e ele tem que receber um atendimento rápido, um retorno rápido, né? Então, para isso também precisa que a prefeitura invista nesse setor, né? Que tem alguém que possa atender e que possa dar esse respaldo de imediato. Ó, não compre, que você corre o risco. Dificilmente a pessoa vai voltar e vai fazer o negócio. Vou desligar no microfone. Tá, não, a gente pede só para falar no microfone para ficar gravado, mas está ótimo. Você contribui nisso também, presidente? Pois não. Essa é a questão que ele falou, a gente tem debatido também com alguns vereadores aqui na Câmara. Seria uma das mais importantes, a questão de fortalecer a divulgação. Como o presidente falou, muitos aí loteadores fazem de má fé, mas acredito que a maioria não. E as pessoas, elas querem comprar o pedacinho de terra para elas, tendo aí algo assim mais acessível, com certeza vão querer fazer tudo bem regularizado, tá? Foi falado também de diversos bairros na cidade que não são regularizados, e aí se a gente for começar a falar aqui, vai longe, é mais fácil encontrar, talvez, há poucos bairros que são regularizados. Então a questão da divulgação, de deixar claro para as pessoas, como o presidente falou, nem que seja também aí em contêiner de lixo, para redes sociais da prefeitura, aqui da Câmara, se precisar, não sei se é possível, mas que divulgue, para que chegue a informação para as pessoas, porque senão as pessoas acabam sendo prejudicadas, depois de fazer o maior sacrifício para comprar seu pedacinho de terra, ter essas dificuldades com a questão de água, de luz, entre outras coisas aí, tá? Só para contribuir. Tá ótimo, né? É isso mesmo. Pessoal, mais alguém quer fazer pergunta? Já são 9 horas da noite. Nós podemos ficar aqui para mim sem problema, mas assim, se mais alguém quiser, que seja sucinto para a gente. Por favor, Maurinho. Presidente, mesa, nobres pares, funcionários da prefeitura que está aqui apresentando esse projeto para a gente, população aqui presente e a população que nos acompanha pelo Facebook. Uma boa noite a todos. Bom, a gente percebeu que dessa discussão hoje aqui saiu muitas coisas importantes, muitos esclarecimentos e muitas sugestões. Mas eu também gostaria de fazer alguma pontuação. Quando você fala em proibição das rodovias, né, para garantir realmente lá na frente você poder abrir as rodovias no tamanho que deve ser feito, existe alguma possibilidade de você, através desse mecanismo, uma preservação da cultura, preservação do momento histórico do nosso município, como exemplo, a Vila Elvio, né, o bairro da Vila Elvio, seria uma coisa interessante de ser feito? Foi a hora que eu quis explicar. No zoneamento, existem três zonas a mais que não estão demarcadas nesse nosso mapa, porque, na verdade, elas existem a previsão em texto de criação, mas elas não existem em demarcação em mapa ainda, que é a zona de interesse turístico e a zona de patrimônio histórico-cultural. Tá? E também nós criamos as zonas de regularização fundiária e as EIs, que a gente já existia essa previsão, zonas de interesse social. São zonas que são criadas com leis específicas. Tá? Então, se vocês pegarem o zoneamento, vocês vão pegar, por exemplo, a zona de interesse turístico. Ela é uma lei que que pode ser proposta pelo Conselho de Turismo. Então, se alguém tiver uma intenção
de fazer uma zona de interesse turístico, que é uma, quase que um tombamento, uma proteção de uma região, né? De um local. É, ou se criar uma característica para aquele local, vamos supor, lá no Parque Ecológico, tudo que for criado no Parque Oriental, tudo que for criado nas proximidades do Parque Oriental tem que ter alguma característica oriental, um paisagismo oriental, né? Pode se ter isso previsto. Então, essa lei, existe essa previsão nesse novo zoneamento de serem criadas leis específicas, né? Seja de turismo ou seja patrimônio histórico cultural. Hoje nós temos uma área tombada pelo Estado já, que é a região da Casa da Cultura. Tá? Então essa zona seria a zona de patrimônio histórico cultural já mapeada. O que acontece? Onde é a antiga Câmara, não. Clube Literário. Então, onde é a antiga Câmara, não. Mas aí que está. A ideia é, assim que aprovar esse zoneamento, já se criarem essas leis específicas. Uhum. Para preservar, tá? Né? Isso. Preservar, tá? A história. Isso. Com relação a essa questão da preservação do patrimônio histórico, na verdade, o Clube Literário, ele tem um tombamento pelo Ministério Público desde 2008, né? É um tombamento um pouco diferente do que a gente está acostumado. Tombamento normalmente é pelo IFAM, órgão nacional, com o DEFAT, que é o estadual, que é o que tombou a Casa da Cultura hoje, ou municipal, que a gente ainda não tem esse mecanismo. Mas o Ministério Público, por conta de uma ação civil pública, ele tombou o Clube Literário e a Capela do Jacueiro no ano de 2008. Então ele já tem sim uma preservação, um regulamento em cima de preservação desses dois prédios. Né? Através do Ministério Público, mas pode ser feito pela própria municipalidade também. Com lei própria, né? A partir de uma lei própria. Só fazer uma observação, por que que a gente quer fazer com que essas zonas, essas regiões sejam implantadas no zoneamento? Porque elas são zonas restritivas, elas criam restrições de ocupação ou de uso, né? E muitas vezes, se ela não tiver inserida no zoneamento, que seja uma leitura rápida, né, o empreendedor não consegue enxergar isso, né? Ele vai ter que esperar procurar uma lei estadual, então a gente quer que elas sejam inseridas no zoneamento. A hora que você pegar o zoneamento e fazer a leitura do mapa, ó, aqui tem uma mancha aqui, o que é isso? Né? O que fala essa zona? Por mais que ela seja uma lei específica só para aquela região, vamos supor, só para Vila Elba, tem uma lei específica só para ali, mas a hora que ele vê aquela mancha ali, ele vai querer saber o que é. Sim. Então ele tem lá que é uma zona de interesse turístico, por exemplo, ou de patrimônio. Né? Então ele vai correr atrás para saber qual que é a especificidade daquele espaço. Então por isso que a gente tem essa preocupação de demarcar, não simplesmente tombar o imóvel, mas demarcar no zoneamento. Tá? Porque muitas vezes você tomba o imóvel, mas você tem que tombar o entorno também. Uhum, né? Sim, perfeito. Uma outra colocação que eu queria falar também, em relação, até estava conversando com o Caio, ele citou, em relação à preservação dessas matas densas que tem na região próxima. Um exemplo, aqui a gente tem aqui do lado, prédio da Câmara, aqui do lado esse terreno que é mata densa. Né? Aqui a gente tem essa garantia de preservação porque é público. É da prefeitura e não tem interesse, nem pode, nem quer realmente desmatar. Mas tem áreas aqui no nosso município, densa, próxima, que possivelmente, se não tomar alguma providência agora, pode ser desmatada. A gente acabou de falar aqui, citar aquela região atrás do Carlos Augusto, atrás do cemitério, que é uma mata densa. E vou citar uma, que como um exemplo, que foi desmatada, na saída de Sorocaba, perto do portal. Que foi uma judiação que foi feito aquilo. Eu sou a favor do empreendimento, sou a favor, realmente tem que ser feito, tem que ter o empreendedor e tem que ter o desenvolvimento do município. Mas sempre preservando o meio ambiente. E ali foi um crime ambiental, com autorização ambiental. Isso que é o pior de tudo. O que foi feito ali? E vai mudar realmente toda a característica do local, que é um local turístico. A intenção de tudo ali, né, é turístico. Como que vai ficar ali? Porque ali realmente vai ser construído lotes. Né? Acabou com a mata para construir lotes para ganhar dinheiro. E até que ponto a natureza vai nos dar essa segurança de lá no futuro? Porque no futuro ela vai cobrar. Mas enfim, a gente tem que preservar. Né? Então essa é uma das garantias que eu queria que tivesse no projeto. Uma forma da gente realmente preservar a fundo esses locais de mata densa que tem na nossa região. Não vamos tornar uma Piedade uma São Paulo, mas sim uma cidade
um crescimento sustentável, né, onde todos tenham sua casa, tenham sua estrutura e tenha a mata, tenha o meio ambiente ao lado. Queria contribuir nesse sentido, é muito importante, né? E exatamente essa colocação, essa marcação, né, da área de proibição. Se tivesse, ele não podia fazer. Sim. Por isso que está inserido, né? A gente pode até não concordar com o que está sendo feito, mas ele está cobertado por lei, né? Pelo menos até onde a gente entende, ele tem as licenças, ficou ali a placa, número de licença e tudo mais. Então ele atendeu. E ele pode fazer reposição num outro local que pode ser, pode ser em Piedade. Ele já fez, eu sei até onde é. É bem longe, bem distante do centro. Ele fez toda a compensação para poder usar uma área que ele entende que é de maior valor. Mas se existisse o que nós estamos discutindo aqui hoje, antes dele dar entrada. Antes dele dar entrada no projeto dele, ele teria que perguntar para a prefeitura se podia. E aí, obviamente, que quem estaria no poder, no caso, com o meu ponto de vista, diria que não. Isso é o entendimento. Então, exatamente essa segurança dessa área de proibição, não dá para a gente sair também falando que vai fazer tudo, porque se você falar que lá vai passar tal coisa, você também tem que dar um retorno. E hoje o município não tem nem dinheiro para isso, para indenizar tudo e tudo mais. Existe, vai existir as parcerias aí, né, de quem tem interesse. De repente a área está encravada, passa uma avenida, ela muda-se de valor, a característica dela vira outra, né? Mas a área, esse é o ponto, assim, que eu quero louvar muito a essa visão que está encaixada nessa revisão do plano. Né, você vê ali, ó. Até recebi uma mensagem do Michel Chocaira, que também foi diretor, trabalhou na prefeitura. Né? Você vê, a Casa da Cultura hoje é um patrimônio tombado, só que ao lado dela passa carreta de 40 mil quilos todos os dias. Né? Então, se você não criar mecanismos, o que adianta ali ser tombado? Mas a via de acesso que nós temos é aquela, nós não temos outra. Temos aí promessas, né, de um novo rodoanel, de tudo que foi apresentado até mesmo na Câmara Municipal e que não aconteceu. Então, a grande importância, a pessoa, antes de fazer qualquer coisa, de desenvolver ou vender, ela tem que perguntar para a prefeitura e a prefeitura diz sim ou não. Sim, é só por questão de esclarecimento também. Eu sei que aquela região, se tivesse realmente a questão da percepção, não ia ser possível. Mas eu citei outros lugares, né, e coloquei aqui lá como exemplo também de uma questão que aconteceu. Impactante que aconteceu. A gente está fazendo, só para como orientação, a gente está fazendo a preempção hoje das vias. Mas nada impede que faça a preempção das áreas verdes. Foi discutido no plano nesse ano de discussão, foi discutido de demarcar as áreas verdes e as áreas de parque. Só que a gente não teve tempo hábil de demarcar isso. Como ela é feita com lei específica, nada impede que, a partir de que a gente aprovou o plano diretor e a gente tem esse instrumento, né, esse instrumento de preempção previsto no plano diretor, nada impede que seja proposto pelo meio ambiente, pelo conselho de meio ambiente, algumas regiões, com os devidos estudos e tudo mais, uma preempção de uma área. Né? Não significa que o município vai ter que fazer a compra, mas aquela área já cria uma restrição. Tá? É muito mais tranquilo você ir criando ponto a ponto do que a gente imaginou isso, né? E criando ponto a ponto após a aprovação desse plano diretor, do que a gente já mapear tudo. Tá? É muito complexo, envolve muita coisa. Então, a gente cria esse instrumento, né? E fica aberto aí a sugestões e elaboração. E se for algum caso muito polêmico, pode-se fazer audiência pública só para aquilo. E fica bem pontual. Sim, eu realmente recordo, Mila. Eu participei de algumas oficinas, eu lembro que foi falado sobre alguns temas. Inclusive, existe a possibilidade de permuta, de áreas, todos esses instrumentos de fiscalização, de compra, de venda, eles estão sendo previstos nesse plano de trabalho para a gente conseguir ter, né?
é a possibilidade de ter essa margem de negociação, né? Sim. Então, você junta todos os instrumentos e às vezes você consegue fazer com que aquela área vá para o município, né? No uso de uma área institucional que não está sendo usada e assim por diante. Você faz essas... Sim, perfeito. Uma outra questão que eu queria falar também, daí eu vou voltar um pouquinho no tema, porque não deu tempo para falar naquele momento que estavam discutindo. E até eu vi que você apresentou, né, sobre o IPTU progressivo. Eu gostaria de falar um pouquinho. O que acontece no nosso município? Os problemas que a gente tem com o loteamento clandestino, muitas das vezes é porque o cidadão não tem condições de comprar um lote. Aonde é regularizado, onde tem água, tem esgoto, tem tudo. Por que que ele não consegue comprar esse lote? Porque, infelizmente, existe a especulação imobiliária. A gente não pode fechar os olhos para isso. Né? Até que eu estava comentando com o Caio, uma das reuniões que a gente teve, que eu lembro sobre a discussão do plano diretor, a gente citou bastante isso. Né? Foi colocado sobre o centro, como você citou, que foi a região do centro que está a questão do IPTU progressivo. Só que eu não posso deixar de destacar e de colocar alguns outros bairros. Como, por exemplo, aqui na Vila Olinda tem bairros, tem lotes que estão ali parados somente para valorizar. Né? Somente é uma poupança. Você compra por 30, você vende por 150 daqui a alguns anos. É uma poupança. Para quem tem aquilo ali, é ótimo, maravilhoso. Só que para quem não tem o terreninho para comprar, o dinheiro para comprar um terreninho para fazer a sua casa, para aquele que mais precisa, né? Ele realmente vai aonde? Vai atrás do loteamento clandestino. Ele vai comprar aquele lotinho de 15, de 20, clandestino, nas condições que ele tem, sabendo das dificuldades, muitas das vezes, que ele vai enfrentar por falta d'água, falta de infraestrutura ali, mas ele é o jeito a fazer isso, porque ele tem que dar um lar, tem que dar um espaço para a sua família. E, por outro lado, a gente vê essa questão, né? Pessoas usando lote para valorizar dinheiro para ganhar em cima, né? E pessoas sofrendo. Não posso deixar de citar também o bairro do Guatambu. A gente vê esse bairro também com lotes lá parado há anos. Não posso deixar de citar porque eu estudei, eu cresci ali no Carlos Augusto e ali também é outra área que tem lotes ali parado há anos, há muitos anos. Eu nasci, passava por ali, tinha aquele lote da mesma forma e continua nas mãos dos mesmos, com toda a infraestrutura, valorizando. E de por outro lado, por outra ponta, a população sofrendo sem os lotes. A gente briga, a gente quer o loteamento regular, quer que o empreendedor tenha essa oportunidade, né, de investir, de ter o retorno, mas que isso também seja possível com um preço mais acessível para todos. Né? E eu vejo essa especulação imobiliária de lotes que a pessoa compra e guarda, um fator que impacta também, né, nessa demanda de falta de lotes regulares no nosso município. Então, eu queria ver, Damila, qual a possibilidade tem de ampliar um pouco mais isso? Porque eu acho que somente o centro a gente vai pegar 2, 3 lotes. E o restante? Perfeita a sua colocação. Entra quase que no mesmo caso da preempção. A gente tinha que demarcar uma área que já tem, com certeza, a infraestrutura e que está demarcada no zoneamento. Num segundo momento, tem que ser feito um levantamento no tributário, né, no setor de cadastro, e a gente vai marcando por lei específica. Então, vamos supor, todo mês de janeiro vai se demarcar as áreas de IPTU progressivo. E aí se usa esses casos e começa a demarcar, porque quando você cria a lei, começa a contar o prazo. Tá? Então, não é porque a gente está fazendo o plano diretor hoje que esse instrumento, né, ele tem que ser aplicado hoje. Assim, o ideal é que se marcasse isso, mas isso não impede que eu vá marcando isso no decorrer. Qual que é a justificativa? Vou lá pegar um relato, 10, 15, 20, 30 áreas aí, que eu sei que estão vazias há mais de 10 anos, se cria um rito para isso, né? Então, lá no começo do ano, essas áreas do cadastro tal, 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 de proprietário tal, estão Damila. Inseridas no IPTU progressivo. Damila, né? Né? E se cria a lei específica. Como o IPTU progressivo não é marcado, não é marcado no mapa, então... E só Damila, questão... só para ajudar, um grande problema na nossa cidade é que as pessoas na zona rural têm muita terra e não têm dinheiro para legalizar. Aí eles começam a picar, a cortar. Seria interessante ter
um apoio da prefeitura, uma pessoa que tem um terreno e quer lotear, a prefeitura fazer um projeto e ajudar em relação à rua, em relação ao saneamento e tudo, para poder ele vender esse loteamento mais acessível para as pessoas mais carentes. Mas a ideia é que ele indenize depois o poder público? Isso, na verdade, não pode, né? É em parceria. Isso não existe. Assim, o poder público ele não pode favorecer um empreendedor para o empreendedor ter lucro, entendeu? Tem sim, o que tem o amparo? De orientação, chega lá na prefeitura, tem os técnicos, vão fazer o quê? O passo a passo seu é isso, né? Tem lá, você imprime hoje, lá chega na prefeitura, sai todas as necessidades para você desenvolver um empreendimento. Mas acontece que ele não tem dinheiro, muitos deles, nem para comer. E não tem como. Eu sei. Ele começa a vender os lotinhos. Tem que fazer as parcerias, né? Arrumar um empreendedor. Ou então, você por tem os mecanismos tem de ZEIS. Mas ainda assim, é muito complexo. Mas a ZEIS é depois de pronto, não pode ser criada. Não, antes. Você pode criar antes, você pode entrar com um projeto lá no governo federal, você pode, né? Isso é programa muito, de muito governo. Muito mais complexo, né? Que você... Assim, na linha do Maurinho, só para contribuir. Acho muito oportuno o que você falou, Maurinho, mas a gente há de admitir também que a especulação imobiliária, ela vai existir, sempre existiu, e não se dá só na zona urbana, né? Existem muitas pessoas que não deixam você plantar lavoura no terreno dele, fica criando mato lá, ele comprou barato para ele vender depois. Então, isso acontece na zona rural, isso acontece na zona urbana, e isso, frear, a gente não tem amparo legal. O que que pode? IPTU progressivo que foi comentado aqui, né? Segundo ponto, ajudar no sentido de que tudo legal, que o Baiano falou, né? Com o que ele pediu, acelerar o processo de aprovação de novos loteamentos. Essa é a grande sacada do mercado. Que nem ali, vou falar do que eu trabalhei e que está lá vendendo. Nós praticamos a venda lá a partir de R$57 mil cada lote. Hoje, por 70 não tem mais. Isso daí é automático do mercado, né? E tem pessoas que comprou um para construir, tem pessoas que comprou 10, né? Como investimento. Está lá, tem infra, está tudo arrumadinho. Então isso a gente não consegue frear. Agora, eu duvido que quem comprou 10... que a hora que estiver saindo dele, a hora que estiver saindo do Mário, do Gilmar, do isso, daquilo, ele vai ficar esperando o mercado, porque o mercado não vai dar esse retorno mais para ele. Entendeu? A hora que surgir as novas opções, como é o lote de 150 metros quadrados, ao invés de pagar 200 no lote do Guatambu, 150 no da Vila Olinda, ele vai nesse daí, de 50 com 100, ele já faz uma casa e ele cai para dentro. Né? Então, tem que criar o mecanismo de quê? De que se acelere isso. Que nem esse plano diretor. Demorou, por quê? Porque foi feito com recurso da prefeitura. Está há mais de 2 anos tramitando. Mas tem uma pilha de gente lá querendo dar entrada no empreendimento totalmente regularizado. E não foi falado aqui, é importante falar, que quando fala de zonas de chácara, onde não tem infraestrutura da Sabesp, a Sabesp dá uma diretriz de sistema descentralizado, que é aquilo que eu sempre falo aqui. Ela não tem condições de levar água. Vamos lá, vamos citar o seu bairro. Alguém quer fazer um empreendimento lá. Ela não tem condições de levar água lá e muito menos de esgotar sanitariamente. Então, o que que ela faz? Ela dá uma diretriz descentralizada. Meio alternativo. E hoje existe... sistemas que funcionam mais do que o que está aqui, mais do que a Sabesp. Se você pegar um biodigestor hoje unifamiliar, custa R$5 mil, tem de 2, tem de 3. Ao invés de fazer uma fossa, um biodigestor. Um poço artesiano com outorga d'água abastece 50, 100 casas, 200 casas. Então, os que estão longe, ele vem com uma infraestrutura diferenciada. Né? Existe essa possibilidade e a Sabesp, quando ela não pode atender, ela é obrigada a te dar uma diretriz que seja exequível. Ela não pode exigir que traga
o esgoto 10, 12, 15 quilômetros, que é a obrigação dela. Ela não tem como fazer, ela não pode exigir do empreendedor. E o empreendedor, com certeza, vai levar infraestrutura, porque só tem uma forma de ele vender um loteamento, se o ao redor estiver bom. Senão, é um loteamento que não deu certo. Né? Então, Piedade, com essa nova visão, tenho certeza que esses lotes que você está falando que tem aí, o cara já vai começar a pensar se é bom investimento. Sim, eu concordo, Tirso. Mas, na verdade, eu não vejo isso como investimento, sem especulação. Investimento é aquele investidor realmente que aplica o dinheiro para tirar rápido, para girar. Isso é investidor, aquele é especulação imobiliária. Concordo com você. Se a gente acelerar a questão do loteamento regular, vai diminuir? Vai. Só que não vai acabar ainda, vai ter muitos desses casos. Né? E isso daí contribui também para encarecimento dos lotes. Né? E é uma forma da gente combater. Por quê? Até mesmo para quem realmente é investidor. Quem realmente quer investir e quer retirar lucro dali. Ele vai comprar, vai investir, vai gerar, vai fazer casa, fazer prédio, fazer o que for, vai vender e vai ganhar. Né? Ele não vai deixar parado. Quem deixa parado são outras pessoas. Né? E o IPTU progressivo, ele vai acelerar mais ainda o processo para aqueles que realmente querem investir. Né? Então, essa é a minha visão, essa é a minha contribuição. É, você está de parabéns. Você está falando da função social do território, que é onde está previsto no plano diretor. Função social. Mais alguém? Não podemos encerrar. Ficou alguma dúvida? Vamos lá, então. Lúcio? Alô. Pessoal que realmente trabalhou nesse projeto, a gente acompanha de longe, né? Tamila, o pessoal da parte técnica da prefeitura, né? Que a gente sabe que há muito tempo eles vêm desenvolvendo isso. Então, mais um agradecimento e dizer o seguinte, especulação sempre vai ter. Não tem como você fugir disso. Agora, essa abertura que esse plano diretor está dando, afastando um pouco, descentralizando as áreas para abrir porta, porque os empresários investem em áreas com custo bem menor e que os lotes, esses lotes, eu não sabia que o lote vai ser de 150 metros, achei uma sacada maravilhosa, porque em grandes centros já existe isso há muitos anos. São os lotes, porque ninguém sabe, que é, o que encarece um lote é a testada dele. Quanto maior a frente, maior o custo do lote, em função de asfalto, de água, né? Muita gente sabe disso. Então, você descentralizando isso, você migrando mais longe das áreas centrais, automaticamente esses valores vão cair. É uma coisa que Piedade não tinha, há muitos anos a gente vem tentando falar sobre isso, né? E agora estou vendo que está sendo contemplado nesse plano diretor. Eu acho espetacular a sacada, eu acho que Piedade só vai crescer com isso. E essas zonas de chacras, com essa pandemia, infelizmente, que nós estamos passando, está atraindo muita gente de fora, principalmente de São Paulo. Isso é muito interessante para o nosso município. Piedade é a bola da vez, gente. Você tem que ver que Sorocaba está saturado. Ibiúna tem os problemas dela, né? Que todo mundo sabe, né? Está muito centralizado, muitos condomínios, e Piedade está aqui. Esperando pessoas boas, eu sou a favor de... Se não existe registro, não existe imóvel. O imóvel tem que ter a sua matrícula, tem que ter a sua certidão de nascimento. E essas coisas que acontecem, que o doutor Caio falou, o Tirso falou com relação a contratos, existem muitos contratos. A gente recebe no nosso escritório, eu não atendo gente que não tem documento regularizado no meu escritório. Só que você vê que esse pessoal cai nessas armadilhas, né, Tirso? E depois acha que tem realmente uma escritura na mão que não é uma escritura, é um simples contrato. No registro de imóveis existe uma norma que quando se registra um imóvel, eles são obrigados a comunicar à prefeitura. E nem sempre acontece isso para emissão de IPTU e mudança de nome, que deveria ocorrer e não acontece. Tá? E eu não sei se é uma norma oficial ou é só uma norma, sei lá, verbal, mas deveria acontecer isso. Tá? Então, em função disso, a gente que está no mercado, a gente vê tudo isso. Não estou mais em Sorocaba, viu, Tirso? Estou morando em Piedade agora. Porque eu gosto da minha cidade e aqui eu quero ficar.
E aqui que a gente, eu conheço pessoas, as pessoas têm que se comprometer pela sua cidade. Não simplesmente achar que vai encher o bolso de dinheiro, mas para encher esse bolso de dinheiro, você tem que investir muito. Você não vai pegar um terreno, ninguém vai te dar um terreno e ninguém vai te dar o asfalto, a água, o esgoto lá dentro desse terreno. Que eu já ouvi falar em lugares aí, pô, o empreendedor ganha muito. Mas ele investe muito também. Né? Então, tem que ter a contrapartida. Se eu pago um lote aqui no Guatobu 150 mil, eu vou pagar lá no Paulo Zimendo 50. É uma realidade. Né? Então, a gente tem que enxergar isso e se faz necessária essa aprovação. Porque a Piedade está para trás, está andando para trás. Os outros estão todos crescendo, né? E a nossa cidade é maravilhosa, gente. Nós estamos uma cidade limpa, as pessoas gostam de vir aqui, todo mundo gosta de Piedade. Né? Eu gosto de Piedade. Estou morando aqui e trouxe minha família de volta para cá. E aqui que eu vou ficar até os últimos dias da minha vida. Eu só tenho a agradecer a todos vocês, Tirso principalmente, né? Que eu vejo a batalha dele. Obrigado. Meu amigo, meu parceiro. Camila. Meninos e todos os funcionários da prefeitura e essa casa também. Obrigado e boa noite. Nós que agradecemos, Lúcio, o que você falou é uma grande verdade, né? Hoje, no meio imobiliário, é fato. A chácara de veraneio, a chácara de final de semana para quem mora nos grandes centros, São Paulo, Campinas, Itu, Indaiatuba e tudo mais, ela inverteu. Hoje as pessoas vêm para os sítios, trabalha em home office e quando precisa resolver assuntos pontuais, usa a casa dos grandes centros. E isso vai ser uma tendência, né? A gente sabe que, e todo mundo quer que a vida volte ao normal e tem coisas que não dá para se fazer à distância. Mas essa pandemia, ela trouxe muita tristeza, mas ela trouxe uma nova realidade também, que é a tecnologia. Que a gente sabe hoje que, né, tem um notebook ligado, um celular aqui, se faz inúmeras coisas ao mesmo tempo. Então, certamente as pessoas vão querer estar numa cidade como a nossa, que é rica em água, tem o que defender, o povo é bom, rico em produção, a gente tem todas as qualidades que quem está nos grandes centros, principalmente nesse momento de pandemia, ele quer. E ele sabe e vai entender que isso pode acontecer de novo. Então, certamente ele vai investir no nosso município. Eu acho que, Damila, se quiser fazer mais algumas considerações. Eu só quero agradecer a participação de todos. É muito importante esse debate, porque a gente fica lá no dia a dia, na vivência, e tentando achar soluções, e a gente escuta a opinião de um e de outro, e tenta pôr no papel da melhor maneira, dentro da legalidade, né? E hoje a gente consegue ver que ela começa a dar um pouco de dar frutos e a gente não vê a hora de que isso realmente saia do papel e entre para a realidade. Então eu quero agradecer a participação de todos, todas as colocações foram extremamente pertinentes, né? Eu acho que é esse o objetivo que a gente trouxe aqui e a gente ainda continua aberto para ouvir. Quero agradecer especialmente a Daiane e o Fabiano que nesses dias aí correram comigo para a gente deixar tudo pronto, o Rafael que não está aqui, mas que é de extrema importância para que esse projeto, né, estivesse aqui na Câmara. Quero agradecer ao Diego, o prefeito também, que, enfim, conseguimos trazer, né, para uma audiência. Graças a Deus, a pandemia também deu uma acalmada. Então, é isso. Quero agradecer e eu espero, estou aberta, né, a gente lá na nossa secretaria, a gente está aberta para receber mais sugestões, perguntas e opiniões, né, para que a gente consiga concluir isso aqui o mais rápido possível. Quero agradecer aos vereadores todos, tá bom? Muito obrigado, boa noite. Nós que agradecemos, né, todo o empenho, né, e a gente tem que registrar mesmo, né, o prefeito teve aí junto de vocês, dando amparo para que o projeto viesse a essa casa, né, para que verdadeiramente chegasse esse momento de discussão. Muito louvável, né? O Diego está aqui representando o gabinete e a gente tem mais uns passos aí, se Deus quiser, para a gente poder levar a apreciação de todos nesse plenário e aí sim se tornar lei. Né? A gente confia que nessa união, né, com a população, com os representantes de classe, e eu quero deixar registrado aqui, eu sempre tenho falado aí com os vereadores, eu só tenho a agradecer a Deus pela confiança do povo
a certeza de que tudo que for bom para o município que passar por aqui, nós vamos sim aprovar. E tudo que for ruim, nós vamos sim rejeitar. Porque a discussão aqui é unânime. Não tem bandeira partidária, não tem interesse que defende o prefeito, que não defende. O interesse aqui é defender o povo. Agradeço a presença de todos, né? Mais uma vez, a todos os colaboradores nossos aqui, os funcionários desta casa, pelo empenho, a prefeitura como um todo. E um momento ímpar, momento que vai ficar gravado na vida de todos nós. Deus abençoe a presença de todos e nós vamos continuar aqui discutindo. Se alguém tiver alguma demanda, traz para a gente. Independente, o gabinete que estiver aberto aqui, pode levar a demanda que eu tenho certeza que vai passar por todos nós. Obrigado, boa noite.